Era melhor Só para nem registro corrigir. no ar. Sim, está lá. Ok, então deixe-me só preparar aqui as minhas cenas. Não foi com o PSR que portas aleijou, foi, não? Não foi com o PSR que portas aleijou, foi. Mas melhor. Ok, malta. Deixem-me só partilhar este também. Ok, então, bom dia a todos. Finalmente, vamos começar com o GOS. Até agora tivemos, ao fim e ao cabo, a preparar um caminho para chegar ao GOS, aprendendo Python e eu perceber também um bocadinho. E agora começa, na verdade, o conteúdo de programação de sistemas robóticos, mais focado. Então, eu primeiro queria-vos contar um bocado a minha história e o que é que eu andei a fazer desde que andei a fazer doutoramento e por aí fora, para vocês perceberem um bocado o percurso até ao ROS. Então, eu trabalhava em robôs móveis, com pessoal autónomo, coisas deste género. Isto é 2004, salvo erro. Não sei se já vos mostrei alguns vídeos destes. Eu mostro estes vídeos a muita gente, por isso eu nunca sei a quem é que já mostrei. Se vocês já tiverem visto isto tudo, digam-me. Basicamente, o que era preciso fazer era um programa que corria a bordo do computador, que está a bordo do robô, para processar as imagens que são adquiridas pelas câmaras e depois fazer uma decisão sobre a direção e a velocidade que o robô teria que tomar para continuar na pista, para conduzir ao fim e ao cabo, ok? Pronto, isto teve muitas versões, como eu vos disse, esta é de 2004 e eu trabalhei nisto até 2011. Portanto, há aqui muitas versões diferentes. Por exemplo, temos aqui uma versão em 2000. Não posso fazer isto assim, posso fazer isto mais vezes. Temos aqui uma em 2005. Okay? Isto é lá em cima no laboratório aqui da mecânica, que agora está muito diferente. Isto é há mais de 15 anos. Podem ver então que nós tínhamos um robô que era bastante grande com a comparação com a pista, mas por sorte, depois em 2006 a pista alargou e ficou com duas faixas. Este robô, esta câmara aqui, acho muito interessante. Esta câmara que está no canto inferior direito, porque parece um Fórmula 1. Parecendo que não vê, vendo isto assim, nota-se que não é assim tão fácil de conduzir. Okay? Ainda em 2005, nós participamos também numa coisa que se chama o Festival Nacional de Robótica e a prova de consolo autónomo. Portanto, ao fim e ao cabo, o corolário destes trabalhos anuais era sempre participar em provas de condução. Esta foi a de 2005. Acho que aqui ficamos em terceiro, ou em quarto, já não lembro. Em terceiro. Aqui foi... Não, aqui foi em segundo. Portanto, isto não era só conduzir, porque podem ver aqui estes sinais aqui. Ao fim e ao cabo era preciso ter outra câmara para olhar para estes sinais e perceber qual era o símbolo que lá estava e em função do símbolo que estivesse. O robô perceber se tem que ficar parado à espera que o símbolo mude, se deve virar à esquerda no entroncamento ou virar à direita. Por exemplo, ele aqui pôs o sinal para virar à esquerda e o robô virou à esquerda. Ok, next. Em 2006, fomos campeões lá destas provas. Eu queria mostrar este, queria mostrar primeiro o outro. Deixa eu mostrar primeiro o outro. É este, exato. Aqui podem ver uma das provas do robô. Aquilo era composto por várias provas, a prova em si era composto por várias mangas, chamavam-se assim. Eram, ao fim e ao cabo, níveis de dificuldade diferentes, cada vez piores. Este é o nível de dificuldade mais fácil, em que o robô tem apenas que fazer a pista toda e depois andar, virar à esquerda ou à direita, conforme lhe apeteça. E tem que fazer duas voltas completas à pista. Pronto, quando ele passa perto, vocês estão a ver que ele já não anda assim tão devagar.
E basicamente, neste ano nós conseguimos ganhar pela primeira vez. Como é que ele fazia ali marcha atrás? Isto tinha a ver com o facto de, no ano anterior, nós realmente termos um robô demasiado grande para a pista, então desenvolvemos estratégias interessantes que era. O nosso programa dizia, ok, eu quero virar 30 graus, porque eu acho que é o valor adequado para ficar na estrada. Mas nós sabíamos que só conseguimos virar 20 graus no máximo. Então, quando nós queríamos virar mais do que era possível, tínhamos uma rotina que basicamente parava o robô, fazia marcha atrás com as rodas para ganhar espaço, ao fim e ao cabo que nós fazemos quando estamos a estacionar. E este era o tal vídeo que eu vos queria mostrar. Portanto, o contexto é 4 da manhã, há 3 dias sem dormir, porque isto era fazer noitadas sempre a tentar pôr as coisas a funcionar, e a certa altura pusemos o robô a experimentar o tal algoritmo de ganhar espaço, e ele estava sempre a funcionar, que é uma coisa que nunca acontece, não é? Normalmente o gajo muda um bocadinho o cenário e o programa falha logo. Desta vez ele estava sempre a acertar e nós até ficamos, mas o que é que se passa aqui? Também já estávamos com uma bobeira de som de caraças, então tivemos a. Olha, vamos ver como é que conseguimos fazer com que ele falhe. Normalmente é muito mais fácil. Ok? E aí vai ele. E este vídeo, por acaso, ficou para sempre como uma marca. Não sei, eu já mostrei este vídeo aqui, não? Não? Basicamente, tentamos fazer tudo para que ele falhasse. Mas o algoritmo estava a correr muito bem. E vai, ok? Até que nos chateamos. E agora preparem-se para o quiz. Isto vale 50% da nota, hein? Então, e agora, o que é que vai acontecer? Vai lá para Andar para trás? Aqui, desculpa. não sei Tentar ir para a frente, vamos ver. porque é só uma vez. Eu não sei o que é que aconteceu, sinceramente. Aqui foi interessante, mas foi mesmo. Pronto, este era. Foi o. Ele estava mesmo inspirado. Achei piada ele estar a empurrar. Este vídeo ficou para sempre. Isto foi em 2006. Ainda não havia Tesla, não havia nada dessas coisas. Claro que vocês agora dizem, quando são autónomos, oh, mas isso já. A Tesla, pois, mas em 2006 a Tesla nem sequer existia. Aqui podem ter uma noção do que está a acontecer. Isto é tudo como CV Put-Text, CV Lines e por aí fora. Vocês sabem o que isso é porque já fizeram um bocadinho de PSR. E reparem que todo este painel que está aqui é tudo com CV Put-Text, CV Lines. Ao fim e ao cabo é o painel de controlo para nós tentarmos perceber o que é que está a acontecer. Por exemplo, ali tem mais ou menos assento, tem indicação da direção que ele está a tomar, que é aquela barrinha vermelha que está a virar entre 0 e 90 graus. 45 é para a frente. Okay? E aqui vocês podem ver também anotado o que é que ele está a perceber do ambiente. Em particular, aquela zona verde. Aquela zona verde é, ao fim e ao cabo, o que ele acha que é a estrada a cada momento. Obviamente que isto hoje em dia também já se faz com redes neuronais e por aí fora, mas é que vos digo. Isto foi, quer dizer, 15 anos fazem muita diferença nestas áreas. Eu costumo dizer, quando me reformar, vou voltar a tentar fazer isto. E vai correr melhor, porque, com as ferramentas que existem hoje. Pronto, nesta altura não havia ROS, ok? O ROS apareceu em 2006, 2007, 2008, acho. Um dos problemas de fazer este programa, e era sobretudo eu que programava, um bocadinho o professor Vítor Santos, um bocadinho os meus colegas da altura, um dos problemas de fazer estes códigos era que. O código ficava tão complicado de fazer, era tão. Quer dizer, é preciso fazer tanta coisa, é preciso fazer processamento das imagens da pista, processamento das imagens dos semáforos, controlo dos motores, algoritmos de decisão da direção e por aí fora, montes de rotinas que o programa, e também por inexperiência minha na altura, mas não só, por causa da natureza do problema, que era preciso resolver, o programa ficava muito, muito complicado. A tal ponto que nós quase que já tínhamos medo de mexer, porque ele ficou com tantas dependências entre umas coisas e outras, que a certa altura nós tentámos acrescentar uma nova funcionalidade, e fazíamos o break de outra funcionalidade qualquer sem nos apercebermos. Ou seja, quando mexíamos num sítio, alguma outra coisa deixava de funcionar. Isso era porque nós tínhamos um programa só para fazer todas estas tarefas, e eram muitas, ok?
Em 2008 começamos a fazer um novo robô, mesmo hardware. Este chama-se, o outro era o Atlas Car, este é o Atlas MV. E aqui podem ver o processo de fabrico das peças. Aqui, na verdade, aqui as peças já foram fabricadas e depois foi todo montado. Este foi um trabalho de engenharia muito interessante. Eu não sei se ele aqui no final está. Bom, mas vão vê-lo aqui feito. Eu estava em 2008, não é? Está aqui. Ah, e ao mesmo tempo. Não, mas isto está fora de sítio. Ok, pronto. Está fora de sítio, mas em termos cronológicos. Depois, em 2010, começamos a dizer assim: ok, já ganhamos o festival várias vezes, na altura para aí 4 ou 5 vezes, e então começamos a tentar transportar estas tecnologias para um carro real. Este é o Atlas Car, foi o primeiro carro em Portugal a fazer manobras sozinho. Não conduzia completamente sozinho, nem os Tesla ainda hoje fazem, mas a fazer manobras de forma autónoma. Foi o primeiro. E isto é 2010, 2011, na verdade. Okay? Aqui, vocês podem, isto está tudo na net, portanto vocês podem procurar e ver se quiserem com calma. Aqui, um exemplo do que fizemos com a Atlas Car. Portanto, também naquela. Este já vimos. Acho que é o mesmo. Este é o mesmo, sorry. 2011. Também é o mesmo, dias. 2011 foi a última vez que participamos no festival. Nesta altura, os robôs estavam bastante evoluídos. A tal ponto de nós, nos treinos, normalmente, as pessoas põem o robô em pista. E começam a programar no portátil, à frente do robô, e depois, quando vem um robô de outra pessoa qualquer passar, nós rapidamente saímos fora da pista. E eu lembro de ver este robô a não precisar que as pessoas saíssem, porque ele próprio contornava os obstáculos, incluindo as pessoas que estavam de rabo virado para trás, a programar outro robô. Portanto, isto já estava muito evoluído na altura, já nessa altura ganhamos 6 vezes seguidas, e paramos. E apostamos só nos carros maiores, larga escala. Não, não era bem isso, mas pronto, já era. Isto dava muito trabalho mesmo. Aqui, mais uma vez, o Atlas Car, o grande. Depois de verem este fantástico conselho para comprar um carro. Não, para vender um carro. Tenho mesmo que tirar os anúncios do YouTube. Ok? Portanto, aqui estamos a conduzir o Atlas Car com o comando da Xbox. Esta parte era fixe. Uma pessoa ir ali com um comando a conduzir o carro. E claro, estamos dentro do carro a conduzir o carro. Nós podíamos estar fora do carro a conduzir o carro. Com o comando da Xbox. Metia medo, porque este carro ainda é uma carrinha, daquelas da Ford, ainda é grande, e metia medo. O que eu gosto mais neste vídeo é ali, aquilo é tipo uma consola de robôs. Em cima do botão de emergência. Acho um piadão que ela se soubesse de emergência, vai tirar aquilo e depois carregar a emergência. Mas basicamente isto era para provar que nós tínhamos o comando por computador de todos os elementos do carro, direção, aceleração e por aí vai. Hoje em dia, os carros já são, muitos deles, drive-by-wire e é fácil fazer isto, desde que tínhamos os códigos dos fabricantes. Pronto, em termos do Atlas, foi um projeto onde eu participei 8 anos. E pai 30 colegas ou coisa do género, muita gente a trabalhar nisto. E aqui foi a primeira vez que o carro fez manobras autónomas, em 2011. Isto é o técnico em Lisboa. Ele participou noutras provas chamadas Freebots na altura e ganhou. E o que este carro está a fazer aqui é autonomamente. O meu colega que está ali no lugar de condutor está com as mãos fora para mostrar que o carro está a virar sozinho. Estava a seguir uma pessoa autonomamente. Aqui mais uma prova onde nós conseguimos, mas o ponto aqui era para chegar onde? Ok, nós fizemos um projeto bastante complicado em termos de programação e este era um exemplo do código que nós tínhamos. Este era o código do Atlas 4. O Atlas 4 é 2006-2007. Portanto, isto era o OpenCV em C. Temos aqui um exemplo, portanto. Esta parte da navigation, isto ainda é, digamos, a estrutura típica de C, temos um source e um bin, olhando para o source, estes eram os queiros todos que nós tínhamos. Portanto, todos os que são os ponto O são os compilados, estes não interessam, mas os ponto CPP e os ponto H não estão aqui, estão noutra pasta, são tudo ficheiros que nós tínhamos. Por exemplo, o ficheiro das variáveis globais. Pronto, isto eram todas as variáveis globais que nós tínhamos. Estão a ver que eu vos disse no outro dia, não usem variáveis globais que é muito mau. Pronto, em 2006 estão a ver as que eu usava.
outro ficheiro qualquer em ser, por exemplo, o processamento da navegação. Ora, então temos aqui uma função que é o nav cam processing, já no nome dela, que chamava mais quatro funções. Por exemplo, opa, estão a ver a confusão que isto é? Tem aqui coisas que nunca mais acabam. O ponto é que nós chegamos a uma situação em que já não conseguíamos fazer mais código, porque o que já tínhamos era demasiado complicado para continuar a evoluir. E este dilema a que chegamos, na verdade, não fomos só nós a chegar. É um dilema que chega a qualquer pessoa que tente resolver um problema realmente complicado de robótica, que tem que fazer tantas coisas, se tentar fazê-las todas e no mesmo sítio, aquilo fica demasiado complicado para conseguir lidar. Um bom programador não é um fora de série, tem memória para se lembrar de tudo e que consegue, numa coisa muito desorganizada, ao fim e ao cabo, continuar a trabalhar. Não, um bom programador, se for preciso, pode ter uma memória de galinha, tem é que conseguir organizar muito bem as coisas, de maneira a nunca ter que se lembrar de nada. Portanto, códigos confusos e muito grandes não é de um bom programador, é de um mau programador. Então, a solução que nós encontramos na altura, e na verdade não fomos só nós, a solução que o Ross propõe é. Deixa-me pôr aqui o guião. Dividir para conquistar. O que quer dizer dividir para conquistar? É que. Ao fim e ao cabo, esta frase que eu escrevo aqui, a solução mais elegante para construir programas complexos é não construir programas complexos. Ok? Portanto, se vocês querem resolver um problema que é muito complexo, partam-no em pedacinhos e resolvam uma parte do problema com códigos separados. Cada parte do problema com códigos separados. Obviamente, os problemas não dá para dividir em dois ou em três ou em quatro e depois resolver aquilo de forma independente, porque se é um problema só, as coisas estão ligadas. Portanto, estas partes. Estes pequenos programas que nós fazemos para resolver cada uma das partes vão ter que comunicar informação, talvez receber informação e talvez enviar informação para outros módulos, e assim envia. Ou seja, quando nós partimos para conquistar, temos que ter comunicação entre cada uma das partinhas. Okay? E essa é uma das coisas que o ROS resolve muito bem, que é as comunicações. Portanto, o ROS não é só comunicações, tem muitas outras coisas, vamos falar noutras aulas, mas é uma das grandes partes foi resolver a parte das comunicações e permitir que realmente. Eu agora já não tenho um só script, um só programa a ser executado para controlar o meu robô. Portanto, em 2004 nós tínhamos um programa só que lançávamos, em 2011 tínhamos para aí uns 40 a programa inteiro. Okay? E todos a falarem assim. E, portanto, o ROS, ao fim e ao cabo, implementa comunicações de forma muito elegante e útil para a robótica. Mas eu não queria dizer, pronto, o ROS resolve isso e vocês não vão ligar nenhuma, claro. Já metade já devem estar a dormir. Portanto, por isso é que nós temos o exercício 1. Ou seja, o que é que nós vamos fazer no exercício 1? Primeiro nós vamos tentar perceber o que é que implica fazer comunicação entre dois processos. Como é que nós podemos fazer isto em Python? Ok? Isto é um código a que eu chamo standalone. O que é que quer dizer standalone? Quer dizer que não tem ROS. Portanto, nós aqui vamos fazer comunicação por sockets entre dois processos. Eu vou fazer o exercício 1 para vocês verem e vamos fazer com calma. Então, eu vou criar aqui uma pasta chamada isto já não é preciso. Uma pasta chamada exercício 1, tenho que estar aqui no quarto 8, o exercício 1 já está na pasta, e agora preciso de um ficheiro chamado server-test.py. Eu vou chamar só server.py, portanto, new file server.py, e depois tem um client.py. Ok? Dois ficheiros, um server e um client. Este é o código do servidor, o código do cliente, vou copiá-lo também. Ups, eu copiei o código todo, não copiei? Sim, acho que sim. Ou se calhar não. Copy. Undo. Paste. Agora acho que sim. Sim, agora sim. Agora do cliente. Copy. Paste. Então, vamos olhar para o que está aqui. Ora, isto é uma arquitetura servidor-cliente. Isto quer dizer, é o que acontece normalmente quando vocês vão ao vosso mail. Quando vão ao vosso mail, vocês estão a usar um cliente que é um programa, que é o browser. E esse cliente liga-se a um programa que está a correr, não na vossa máquina, mas num servidor qualquer, que é o servidor, o server. E neste caso é um servidor de e-mail. Portanto, vocês quando se ligam, ele mostra-vos a vossa página de e-mail. Aqui é uma coisa mais simples do que isso, mas a lógica é a mesma. Nós temos o servidor. Está passivamente à espera, tal como o servidor dos vossos e-mails está, à espera que vocês peçam para ver o e-mail. E basicamente o que ele faz é configurar-se. Primeiro,
Aqui cria um socket é um canal de comunicação. Depois vai buscar o IP desta máquina, porque na verdade aqui nós vamos ter um servidor e um cliente, os dois na mesma máquina, mas a comunicarem entre si. Depois vai buscar Fully Qualified Hostname, nem perguntei o que isto é. Depois vai buscar o endereço IP. Depois calcula, prepara aqui um endereço que é o IP mais um porto, porque isto é uma comunicação TCP/IP, tem sempre um IP e um porto. Estão vocês a dizer, mas quê? Mas achas que eu vou aprender isto tudo assim em 3 tempos? Pois, se é, não. Depois vão fazer um bind do socket a esse tal tuplo do endereço IP mais porto e depois vão ficar finalmente à escuta. Este servidor fica à escuta de um, quer dizer que só pode ter um cliente para dentro, acho. E fica então a fazer um ciclo while em que diz: olha, estou à espera que alguém se liga a mim. E este socket accept, ao fim e ao cabo, vai aceitar uma ligação quando alguém tentar ligar-se. É aqui que ele fica à espera que alguém se ligue. Este try, ao fim e ao cabo, o que vai dizer é: se alguém se ligar, então eu vou fazer um connection receive, quer dizer, vou buscar a informação, aquilo que me enviaram eu vou buscar. Portanto, este data há de ter aquilo que ele recebeu. E se o data for diferente de nulo, que é o que este if da linha 33 faz, eu imprimo aquilo que recebi. Só isto. Ok? Portanto, configurar-se, ficar à espera. Se alguém se ligar e mandar coisas, vou buscar as coisas, imprimo-as, está feito. É isto que este faz. Do lado do cliente, à direita, o que está a acontecer é temos uma configuração parecida, não igual, mas parecida. Também temos um endereço IP e um porto e por aí fora. E depois, o que nós fazemos então é criar uma lista de mensagens. Porque é que é uma lista? Porque começa com parênteses retos, em que o primeiro elemento é 30, o segundo é robótico e por aí fora. E depois vamos a cada mensagem da lista de mensagens e enviamos cada uma delas separadamente. Portanto, fazemos o socket send all message e esperamos 2 segundos e depois mandamos a outra. Portanto, o que vai fazer o cliente é ligar-se, configurar-se, depois enviar a mensagem 30, esperar 2 segundos, enviar a mensagem robótica, esperar 2 segundos, enviar 31, esperar 2 segundos e por aí fora. Ok? Não há dúvidas. Agora vamos pôr isto a correr e para isso temos que fazer um parênteses. Vocês lembram-se que a malta carrega aqui e anda toda contente para carregar nestes botões. Eu estou sempre a dizer, não usem isto. Usem antes o terminal. E agora, finalmente, a razão para eu estar sempre a insistir que vocês usem o terminal. É que quando nós estamos agora a funcionar em voz, como nós dividimos para conquistar e temos não um programa, mas 5, 6, 7, 10, nós vamos ter que lançar os 10 programas. E por isso, nós não queremos só um terminal, queremos muitos. Portanto, o que eu sugiro é que vocês usem uma coisa que se chama Terminator. Portanto, se ainda não têm, instalem o Terminator. Terminal, talvez. Portanto, o que é que faz o Terminator? É só uma forma de ter um terminal que podemos dividir facilmente em vários. Okay? Também há uma alternativa que se chama TMUX. Esse eu não uso. O TMUX é mais complicado. Se querem um conselho, comecem pelo Terminator. Então, isto é um terminal normal, como aquele que vocês têm. E se eu quiser outro terminal, vocês vão aqui, escrevem terminal e nunca mais saem e demora meia hora. Eu carrego Ctrl Shift O para abrir um terminal em baixo. Ctrl Shift E para abrir um terminal à direita. E depois faço Ctrl Tab para mudar entre todos eles. Okay? Ou seja, outra vez, eu ligo, depois, por exemplo, quero um terminal à minha esquerda, à minha direita, Ctrl Shift E. E já tenho aqui dois. Maximizo e vou correr o servidor à direita. À esquerda, perdão, e o cliente à direita. Portanto, a partir de agora é a altura onde eu digo, comecem a usar o terminal, em particular o tal Terminator é o que eu sugiro. Ora, eu antes de fazer a divisão vou fazer o CD, ou seja, vou para este sítio aqui, copy path, paste, porque depois quando faço isto eu já estou nos dois terminais no mesmo sítio, ok? Já estou no sítio certo aqui. Então, deste lado, deixem-me ver aqui, tenho que fazer chmod 777 para eles serem executados. As três quer dizer que são os dois ficheiros, já são os dois verdes. Aqui lanço o server. Ups. Ah, ok, tem aqui Python, isto é Python 3. Lá, já está. Pronto, waiting for connection. O servidor está a correr. À direita, o cliente, ponto barra client. Isto não está a funcionar, está aqui a dar este erro.
Eu acho que é porque nós não podemos mandar um inteiro, temos que mandar uma coisa diferente, temos que fazer aqui um encoding, acho eu. Deixa-me ver como é que isto se faz. Antes que. Deixa eu ver se eu tenho isto nas instruções. Exercício 2. Eu lembro-me que. Ah, ok, estamos a fazer aqui STR, está bem. Portanto, não, já está. Não, não está. STR. Depois o encoding vem mais à frente. Pronto, então, em princípio, agora já vai dar, vamos ver. Pois ainda não. Ora, como é que isto era, graças? Eu resolvi isto o ano passado. Isto tem a ver com a mudança do Python 2 para o Python 3. Tenho a minha mensagem, eu tenho que a formatar fazendo o encoding da mensagem e depois envio a mensagem formatada. Acho que é isto. E agora do outro lado também tenho que fazer o decoding, que é este aqui. Deixa-me ver onde é que o connection received. Não faço decode aqui. Está bem, vamos tentar assim, para ver se funciona. Deixa-me ver se funciona e depois se funcionar eu explico. Pronto, agora sim. Ah, mas deste lado ainda está, temos que fazer o decode. Ainda está ali o B. Então, vamos fazer aqui o decode. Portanto, eu recebo o data. Então, vou dizer que o meu data é igual ao data decoded. É igual ao data.decode UTF-8. Deixa eu ver se agora vai. Vou pôr aqui o data decoded. Agora, nova tentativa. O servidor e aqui o cliente. Pronto, agora sim. Acho eu. Então, reparem, o servidor está a receber o 30, depois o robótico, depois o 31, depois o 14, depois o automation. E o cliente está a mandar essas deste lado. Portanto, nós já temos dois processos, dois programas a correr separadamente e a enviar a informação de um lado para o outro. Eu vou correr mais uma vez para vocês verem. Clear and. Ora, clear and ponto barra server ponto py. Então, o servidor está à esquerda e está à espera passivamente. O cliente, quando eu carregar no Enter, vai começar a mandar 30, 2 segundos depois o Robotics e por aí fora. Ok? E temos comunicação entre dois processos. E dizem vocês: epá, mas eu julguei que isto ia ser mais fácil comunicar entre processos, então eu tenho que fazer esta cena toda que o professor nem explicou bem, da configuração. Depois estou a fazer aqui um encoding que afinal faltava. Esta parte aqui da mensagem formatada ser codificada em UTF-8 é obrigatória em Python 3 e aquele exemplo ainda está em Python 2, por isso é que eu tive que fazer esta adaptação aqui. E do outro lado, tive que fazer o decoding aqui deste lado. Mas são muitos detalhes e a minha resposta é: pois são. E é por isso que o ROS é interessante, porque o ROS, ao fim e ao cabo, permite-vos comunicar entre processos sem terem que se lembrar de todos estes detalhes, ok? Porque, reparem que se o objetivo principal é eu tenho muito trabalho, tenho um programa muito difícil, um problema muito difícil para resolver. Então não vou fazer um programa só, vou fazer programas pequeninos. Mas para fazer programas pequeninos tenho que fazer pequeninos porque vão ficar muito mais simples. Mas para eles serem pequenos e estarem separados, têm que comunicar entre si. Ora, se agora para eles comunicarem entre si eles voltam a ficar complicados só por causa de comunicarem, eu derrotei o propósito inicial. Já não vale a pena. Não, para que é que eu parti para simplificar, se depois complico com a comunicação? E o ROS oferece comunicação simplificada. Okay? E já vamos ver mais uma coisa que o ROS faz a seguir, que é no exercício 2. Portanto, no exercício 2, deixa-me ir aqui para o exercício 2, nós vamos fazer a serialização. Okay? Portanto, eu vou fazer o exercício com calma com vocês, para vocês perceberem. Então, imaginem que temos uma classe chamada dog, que é uma classe que vai representar um cão. Então, eu vou criar este ficheiro doglib.py, na biblioteca do cão.py. Primeiro vou copiar e copy-paste para o exercício 2. Copy-paste. Ok. Rename exercício 2. Então, aqui no exercício 2, vou voltar a pôr o servidor aqui à esquerda, o cliente à minha direita. E para além disso, vou criar aqui mais um copy paste, que há de ser
o ficheiro doglib.py e o doglib.py está aqui à direita e eu vou apagar tudo o que ele tem e vou copiar o conteúdo que está aqui. Okay? Não, copiei mal. Copy. Paste. Então, reparem o que é que faz o doglib. Cria uma classe toggle. O init é o construtor da classe, portanto, quando arranca um novo cão, eu tenho que definir o seu nome, name, a sua cor color e a sua idade age. E ele guarda em propriedades locais, porque faz self.name igual a name, self.color igual a color e por aí fora. Portanto, a única coisa que ele está a fazer é guardar em propriedades internas da instância da classe o nome, a cor e a idade do cão. E depois também tem uma lista de irmãos do cão e depois tem um método para adicionar irmãos ao cão. Em que nós fazemos adiciona o irmão, damos o nome do irmão e ele fica com. Também tem um outro método, que é o underscore underscore str underscore underscore, que é o método que me permite imprimir isto. Ou seja, como é que isto pode funcionar? Imaginem, eu posso fazer deste género. Aqui no meu servidor, no meu cliente, eu vou pôr isto à direita, o meu doctor. Aqui no meu cliente, eu vou fazer assim. Eu vou primeiro importar a minha doglib from doglib. Import dog. Okay? Para importar a classe dog do módulo ficheiro doglib. E agora, depois de fazer aqui as configurações do meu programa, eu vou fazer assim. Eu quero criar um novo cão, que vai ser o cão, o dog com letra pequena, que é uma instância, da classe dog, onde o meu name vai ser. Ora, quem é que tem aqui um cão? Como é que se chama? Nono? Nono? Deve ser uma cadela, digo eu. Nono, depois, vírgula. Agora o que é que ele quer a seguir? Já não me lembro. Está aqui. A cor. Qual é a cor do seu cão? Black. E qual é a idade? 7. Ok? Portanto, eu vou só fazer aqui um exit para vocês verem isto a correr até aqui. O que é que eu fiz? Criei então aqui um dog. Eu posso, por exemplo, fazer assim: print dog.name, que é para ver o nome do cão dog. Se eu correr o cliente agora, estou a correr o cliente no sítio errado, tenho que ir para o exercício 2. Okay. 2, já cá estou. Então, se eu correr aqui o cliente, ele não consegue ligar-se ao servidor, tenho que ligar o servidor, senão ele para antes de lá chegar ao print. Escreve ali no nono, ok? Portanto, para aqui. Aquele underscore underscore str, se eu fizer assim, print de dog, e não tiver este underscore underscore str, o que ele vai dizer é isto. Se eu fizer o print da instância, ele vai dizer. Ora, o dog, aquele print diz, olha, isto é um objeto que está no endereço de memória tal, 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 e é um objeto do tipo dog que está no módulo doglib. Mas isto não me ajuda muito. Eu já sei que ele é um. Agora, eu posso é fazer o override daquele print com este método str. E se eu puser este método, perdão, ele diz, olha, o nome é Nono, a idade é 7, a cor é preta e não tem irmão. E se vocês repararem, o que está aqui a ser impresso é o que sai nesta função. Okay? Eu digo qual é o nome, a idade, a cor e depois os irmãos. Pronto. Então, qual é o exercício? Nós agora temos um cão, que é do lado do cliente, e queremos mandar esta informação para o lado do servidor. Como é que fazemos isso? Ora, nós já estávamos a mandar informação, mas aqui agora há um elemento novo, que é o elemento deste exercício, que é o que se chama a serialização. Reparem que o que nós estamos a fazer é, quando enviamos uma mensagem, é enviar uma mensagem por uma linha de série. O que é que quer dizer uma linha de série? Quer dizer uma linha onde os bits vão todos um a seguir ao outro, é tipo um comboio. Okay? Não há nada que esteja ao lado de outra coisa, é sempre uma atrás da outra. E portanto, eu não consigo mandar o nome e a idade ao mesmo tempo. Eu mando primeiro o nome ou primeiro a idade. E eu tenho que definir esta ordem. E esta ordem tem que ser uma convenção que existe do lado cliente e do lado servidor. Por isso, Miguel, diga-me lá, qual é a ordem que você quer? Você quer mandar, por exemplo, se eu quiser mandar aqui, eu agora não vou fazer isto. Posso apagar isto? Vou fazer isto.
Ok, então a minha mensagem. Ah, espera lá, não, se calhar posso até fazer assim. Isso. Então, a única coisa que eu tenho que fazer é definir aqui nestas messages. Há bocado estava a mandar o 30, o robot, não sei o quê. Posso mandar primeiro o nome, depois a cor, depois a idade, ou o que vocês quiserem. Miguel, diga lá, o que é que você quer mandar primeiro? Ok, então você quer mandar o dog.name. Na verdade, espera lá, eu quero criar uma mensagem só para mandar. Pois, exato, estou aqui a fazer isto mal. Eu quero mandar uma mensagem só. Portanto, eu tenho que criar uma mensagem. Vamos dizer que a mensagem começa com uma string vazia. E agora vamos acrescentar o dog. Ou seja, vou dizer assim, message. Isto é message, não é messages. Message. Mais igual. O que é que faz o mais igual? Adiciona a string que vier a seguir. Então, você quer. Ela primeiro é vazia, não tem nada. E você agora acha que quer pôr primeiro o nome, não é? Dog.name. Ok, e depois a seguir é isso. É o. Eu já não sei. É cor. Color. E a seguir a idade, é isso? Dog.age. A idade é uma inteira, portanto temos que converter aqui para string, ok? Esquecemos os irmãos para já. Então, a mensagem que você quer mandar, se eu bem percebi. Message to send. Dois pontos. Barra IN, que é para estar na linha seguinte, mais str, message. Esta é a mensagem que você quer mandar, é isso? Vamos parar aqui, exit 0. Então vamos correr. Então. Está aqui. Nono block set, é isso que você quer mandar? Faz sentido? Digam-me vocês. Temos que separar. Ok. Como é que você quer? Um espaço, mas se ele tivesse dito que a cadela dele era Nono Rodrigues, Nono Espaço Rodrigues, o espaço já não funcionava, não é? Esse espaço que é uma boa ideia. Pode ser uma vírgula? Uma vírgula, em princípio, não está nos nomes. Então, basicamente, nós aqui podemos fazer assim: na nossa mensagem adicionamos uma vírgula entre o dog name e a caller, e entre a caller e o age. Está bom? Então vamos ver a nossa mensagem agora. Nono, vírgula, black, vírgula 7, já parece melhor. Agora como é que acrescentamos os brothers? Vamos só pôr aqui alguns irmãos no nono, senão isto não serve nada. Então, dog.addBrother. Estou a chamar este método da função. Ou você não tem mais cadelas, não? Nem tem. Ah, graças. Então, Bobby. E Lassie. Ninguém conhece a Lassie aqui, não? Não? A sério? Conhece-me lá. Mas isso é só para dizer que você já está assim com uma idade um bocado avançada. Ok, tem a Bobby e a Lassie. Vamos imprimir aqui. Portanto, reparem que o print da classe já diz que há ali os brothers que são Bobby e a Lassie, mas a nossa mensagem ainda não tem isso. Miguel, como é que nós fazemos isto? Portanto, há de ser alguns aqui embaixo, não é? Um ciclo for. Brother in dog.brothers. Reparem que temos aqui a propriedade brothers, que é uma lista, portanto podemos entrar na lista. Ponto brothers. Message brother. Para lá, tenho que pôr aqui uma vírgula. Primeiro mete uma vírgula, depois. Põe lá este brother. É isso? Não quer separar os brothers com vírgula? Não, é isso. Vamos ver. Isso. Ok, não. Porque se isso aí, se o string brother era assim que nos referíamos, estava lá no nada, mas sim. Não precisa de ser string. String era só por causa de ser o age. Na verdade, só pode ser só o brother. Há de ser um elemento da lista que vai ser uma string. É, o string estava a confundir. Se estivesse lá, não fazia nada, né? Converter-me para string, uma coisa que já é string. Ok, nono, vírgula black, vírgula 7, vírgula bobi, vírgula laço. Parece-me bem, para mandar. Então vamos mandar isto para o outro lado, ok? O que é que nós tivemos a fazer aqui? O que é que o Miguel teve a fazer? Teve a definir uma convenção para fazer a serialização, para pôr umas coisas à frente das outras, umas coisas a seguir às outras, quero dizer. Então, depois disto, nós já podemos fazer o sending message,
em que codificamos a mensagem que já estamos a codificar e depois mandamos a mensagem formatada. Só isto. Mais nada. Do lado do servidor, nós já estávamos a receber a mensagem e já estávamos a imprimi-la. Ou seja, nós recebíamos a mensagem, depois descodificávamos, vamos-la e depois imprimíamos na linha 35. Portanto, vamos manter igual. Okay? Aliás, clear and server. E aqui do lado do cliente, vamos lá. Então, deste lado, reparem, ele diz assim: olha, recebi no nó, vírgula, blank, vírgula, 7, vírgula, vírgula, laço. Fixe. Só que do lado do servidor, vamos dizer que eu quero assinar mais um irmão. Mas eu do lado do servidor só tenho uma string. Foi o comboio que me chegou. Eu agora tenho que fazer o processo inverso, que se chama de serializar. Que é, ok, eu recebi um comboio com a informação, mas eu agora o que eu queria, na verdade, era uma instância da classe dog, que está do lado do cliente, que é uma réplica, ou melhor, uma instância da classe dog do lado do servidor, que seja uma réplica da que está do lado do cliente. Portanto, o que eu queria mesmo era, quando recebo aqui qualquer coisa, estes dados. Já agora, vamos dizer só que isto aqui é a serialization. Okay? Isto é a tal parte da serialização. E o que eu queria fazer agora deste lado é o que se chama a desserialização. Acho que é assim. Ou não, é só com um item. Ok? Então, como é que nós devemos fazer isto? Nós temos uma string, temos isto, que é uma string que tem o nono, vírgula, blank, vírgula, 7, vírgula, bobi, vírgula, laço. Por acaso, há uma cena fixa em Python que se chama split. Não sei se vocês conhecem, mas eu mostro-vos. Data decoded, ponto split, com vírgulas. O que é que isto vai fazer? Vamos pôr aqui a minha words. O que ele vai fazer é separar uma string usando as vírgulas em várias palavras. E cada, portanto, se tudo correr bem, isto vai ser uma lista de palavras em que a primeira palavra é a nono, a segunda a black, a terceira a sete e por aí fora. Okay? Vamos ver, vamos imprimir aqui o words. Pronto, estão a ver aqui? O que é uma lista? Porque começa com parênteses retos, depois tem o nono como primeiro elemento da lista, o black como segundo e por aí fora. E agora, como é que eu crio a minha instância? Ou seja, eu vou criar um novo blog. E o que é que eu ponho aqui no name do blog? Miguel, agora vai até ao fim. Pá. Já fez a serialização, passa à desserialização. O primeiro elemento é a primeira palavra da lista de words. É a primeira, ok. A sua convenção foi que o primeiro era o nome. E aqui há de ser o segundo. E aqui há de ser o terceiro. Ok, tenho que importar também deste lado a classe dog. Import. Deste lado também. E qual é o stress dele? Não apagou ali, não Não apaguei aqui. acho que não importa. Importei, ele esconde, ele faz um auto-hide. Ah, é? É, Ok. eu escrevo ele. Porque ele faz um auto, como é que se chama? Foldo, um autofoldo dos imports para ficar mais pequeno. Mas eu não percebo aqui esta das words. Escrevi mal words, não. Esta não estou a perceber qual é o stress dele. Deixa eu ver. Mas isto no argument que. Ah, claro. Eu aqui disse que era o nome, então agora tenho que dizer que isto é o color. E aqui é age. Ok? Agora sim. Ainda faltam os irmãos. Como é que eu agora faço a desserialização dos irmãos? Exato. Então, basicamente, você pode fazer for brother in, e agora você pega na sua lista de words, mas essa tem na primeira posição o nome não interessa, na segunda posição a cor não interessa, na terceira posição a idade não interessa. Na verdade, você quer começar desde a quarta posição 0, 1, 2, 0, 1, 2, 3, desde a quarta posição até ao final.
3, 2 pontos, quer dizer, vai desde o elemento 3 até ao fim, que, onde vão ser todos os irmãos. E aqui, dog.brother, .addBrother, do brother. Ok? No final, vamos, tal como fazíamos aqui em cima, imprimir o dog, só para termos a certeza que o dog está por aí. Okay? Bem serializado. Falta. Ok, já está. Obrigado. Vamos experimentar. Então, mais uma vez, o servidor está a correr e deste lado o cliente vai correr. E cá está, nós recebemos então os dados numa string tudo junto. Depois fazemos aquele split para termos uma lista de palavras. Depois criamos uma instância da classe e já temos aqui um campo, que é exatamente igual ao outro. Ok? Pronto, este exercício era para vos mostrar que não é só enviar informação de um lado para o outro, é também fazer a serialização e a desserialização dela. E essa parte aí também tem que se diga. Aqui foi uma coisa relativamente fácil. O Miguel conseguiu facilmente fazer a desserialização, mas quando as nossas mensagens começam a ser muito complicadas, não é assim tão fácil. Por exemplo, se eu tivesse uma lista de irmãos e de irmãs, é que aqui foi fácil, porque nós dissemos, os irmãos é desde a terceira posição até ao fim. Mas se tivéssemos uma lista de irmãos e de irmãs, nós não sabíamos até onde havíamos de ir para ver os irmãos e até onde havíamos de ir para ver as irmãs. Tínhamos que começar a usar convenções mais complexas, certo? Faz sentido, não? Portanto, eu não quero que vocês tirem um doutoramento em serialização de dados. O que eu quero é que vocês percebam o que o ROS está a fazer por vocês, quando nós formos dois processos a resolver estes problemas todos. E aqui nós tivemos que tentar fazer um cheirinho destes problemas, ok? Pronto, e no exercício 3, finalmente entramos em ROS, ok? Lançamos foguetes. Finalmente fomos para ROS. Eu já tive muitos. Mas isso eu ia-te vos perguntar no final do semestre. Sabia de comprimir estas semanas todas e dar menos disto e começar o ROS muito mais cedo. Mas depois, isso é uma pergunta para a qual vocês podem ter uma opinião formada no final do semestre. Portanto, pergunto-vos só no final. Então. ROS, imagino que já todos tenham tentado fazer os tais tutoriais. O Gonçalo disse-me aqui que já teve stress no tutorial número 5, foi? Sim. Não é grave, não se preocupe com isso. Depois falamos nisso mais à frente, não é por aí. Mas vocês já perceberam como é que se cria um pacote de ROS, como é que se tenta, como é que se escreve lá um nó e por aí fora. Diga. Não conseguiste lá o código? Então, como é que vocês. Qual é o seu Ubuntu para começar? Não percebi? É o Ubuntu. Ah, então isso é o name-r, acho eu. Então, name-r. LSV Não, não é o name, é o kernel. release. É isso, LSV, é isso, menos A. LSV. Underscore release. Ele já estava aqui, portanto. Está aqui. Ok, com underscore. Sim. Pronto, olha, se fizer lsv release-a, a mim dá uma coisa diferente. Ou seja, eu digo-vos para instalar o Ubuntu 20.04, mas eu tenho outro. Mas isso é uma coisa. Eu tenho, mas resolvo os problemas por ter. Você devia ter aqui o Ubuntu 20.04. Qual é que tem? Sim. Ok, isso é bom. Então vamos lá, partilhe lá o seu ecrã. Já agora, levante o braço quem tem o ROS instalado. Sim. O ROS instalado. Ok, já não há assim tanta gente sem o ROS instalado. Ok, isso é bom sinal. Partilhe lá o seu ecrã. Está bem. Você estava a acompanhar ou o quê? Ali pelo. Ah. E você pode partilhar por cima da minha partilha, ou seja, eu não tenho que desligar a minha para você começar a partilhar.
Ok, então, como é que você tentou instalar o COS? Deve ter aí uma página na net. Isso, e fez esses passos todos? Sim. Mostra lá, o que é que acontece? Tendências não satisfeitas. Tente. Já experimentou aquele comando? Tudo apt. Tem que fazer sudo. Ou seja, este comando com sudo no início. Era mais fácil fazer o comando. Ok. Sim. Vamos ver. Return error. Vamos destruir um ótimo. Há uma coisa que muita gente se engana, que muita gente se engana porque isso está mal feito, não é culpa vossa, mas deixa eu buscar aqui um bocadinho. Aqui nesta parte de cima do tutorial, aqui, vai mais para cima um bocadinho no browser. É isso aqui. Mais abaixo. É. Normalmente a malta copia isto tudo. E corre isto tudo no terminal, mas na verdade isto são duas linhas. Você deve copiar a primeira e correr com Enter e depois a segunda. Tente correr as duas. Não, mas ele está com problemas do Python 3, Lord Dev Module, depende. Não, este, eu tenho que tentar ver consigo mais. Eu depois tenho que ver se consigo mais, ou no final da aula ou durante o intervalo, ok? Maria, não consigo agora estar a ver isso. Mais coisas, então. Do que eu vi, de resto, o resto da malta, já quase toda a gente tem o pod instalado, só vocês aí desse lado é que não. Tem algum problema ou só não tiveram tempo? Vocês já têm ou não? Aqui é do Ubuntu? Mas. Pois. Ou faz o downgrade, que é arranjar 20.4, ou faz. Pronto, o que eu uso, eu realmente tenho uma versão mais à frente e uso uma coisa chamada DistroVox. Mas eu acho que isto é muito avançado. Se você quiser tentar pôr isto a funcionar, está à vontade. DistroVox. Sim. Mas eu não sei, isto não é assim tão simples. Se você quiser tentar, eu lá consigo. Se tiver algum amigo de informática, coisa do género. Se bem que, lá está. Eu desde o início disse, é o 2004. Então e vocês aí atrás? Você chegou muito tarde, portanto é normal não ter aí. É normal. Isso, não se preocupe com isso. E você? Teve alguma. Ah, já tem? Pronto. Então vamos fazer o exercício 3. Então a ideia é criar um novo pacote ROS. Temos aqui a forma de o fazer. Portanto, como é que nós criamos um novo pacote de ROS? Primeiro, temos que ter um sítio que se chama o Catkin Workspace, onde vamos colocar pacotes de ROS, ok? E eu normalmente tenho um sítio só para PSR, ou seja, eu tenho aqui os meus workspaces. Pronto. CD Workspaces. E depois aqui tenho vários. Eu tenho aqui o Catkin WS PSR 2324. PSR 2324, que é o meu Catkin Workspace. Para vocês, isto provavelmente chama-se só, porque vocês só têm um Catkin Workspace, Catkin underscore WS, ok? E dizem vocês, mas como é que eu tenho isto aqui? Provavelmente porque fizeram o tutorial de criar um pacote, de criar o Catkin Workspace. Ou seja, seguiram aqueles tutoriais todos, em princípio, têm este Catkin Workspace. Quem é que não tem o Catkin Workspace? Ou seja, conseguem fazer CD Catkin WS ou não? Eu não consigo só porque o meu está dentro de outra pasta, mas isso é lá comigo. Vocês deviam conseguir fazer isto. Sim? Na pasta dos fecheiros? Sim, é onde está o meu. Eu quando arranco um terminal estou sempre no bolso. Sim, está aqui. Vou mic barra catkin underscore WS. Ok, fixe. Então. Dentro desse home, desse
catkin WS, que para mim se chama isto só porque eu tenho muitos, vocês têm uma pasta source, portanto têm que entrar para dentro do source. E depois, dentro dessa pasta source, vocês vão ter várias coisas. Tipicamente, agora vão começar a ter todos os programas desta cadeira, todos os exercícios. Porquê? Porque os exercícios vão ser pacotes ROS, muitos deles, e tem que estar. Portanto, um pacote ROS só é um pacote ROS, só é encontrado e reconhecido como tal se estiver dentro deste source, okay? Dentro do Catkin Workspace Source. Então, eu vou aqui para PSR 2324 e agora vou para a parte 8, que era onde estávamos, 08. E reparem que eu estou exatamente no sítio onde estava aqui no VS Code, que era parte 08, tenho o exercício 1 e o exercício 2. Agora vou ter que criar um exercício 3, mas agora não é criar uma pasta, é criar um pacote ROS. Okay? Um pacote ROS, na verdade, é uma pasta com algumas coisas lá dentro, mas é um pacote ROS. Portanto, não é só fazer new folder, não. Tenho que seguir estas instruções de criar um pacote ROS. Então, como é que se faz isso? Mais uma vez, deve estar aqui dentro do Catkin WS Source e basicamente é só criar desta forma, ok? Eu vou copiar e adaptar. Então, ele tem aqui Catkin Create Package, que é a primeira parte. Catkin Create Package, a primeira parte. Isto é o comando. O que vem a seguir ao comando são opções do comando. A primeira opção é dizer qual é o nome do pacote que nós queremos criar. Ora, o nome do pacote que nós queremos criar, se vocês virem aqui no nosso exercício, nós queremos criar um pacote chamado PSR Hello 8 Exercício 3. Ok? Portanto, vamos criar aqui o PSR Hello 8 Exercício 3. PSR Aula 8 EX3. E depois, o que vem a seguir, aqueles outros dois comandos que apareciam, são coisas que nós acrescentamos como outros pacotes dos quais este vai depender, chamam-se as dependências primárias. Portanto, normalmente aqui eu faço sempre só duas coisas, que é o RosPy e o STD Messages. Portanto, ponham só isto. Se usássemos código C++, também punhamos o RosCPP, mas não usamos, por isso de tirar lá isto. Portanto, não se preocupe muito com isso, porque depois se dá para acrescentar a posteriori, metam sempre RosPy e STD Messages, um bocado tipo receita. Depois de eu fazer isto, ele diz que criou um pacote ROS. O que é um pacote ROS? Se vocês forem aqui explorar os ficheiros, um pacote ROS é uma pasta, estão a ver aqui, PSR Hello 8 Exercício 3, portanto, é uma pasta com o nome do pacote, que depois tem uma pasta source lá dentro, onde nós vamos pôr os nossos scripts Python, e depois tem também uma coisa chamada package XML, que é um ficheiro XML que descreve o pacote ROS, portanto, um pacote ROS, na verdade, é uma pasta com um package XML lá dentro. Eu tenho aqui várias coisas, nós depois vamos ter que mexer nisto ao longo das aulas, mas para já não. E tem um segundo ficheiro, que é o semiclist.txt. Este semiclist também vamos ter que mexer nele, mas pouco, porque vamos sobretudo usar Python. Semiclist é usado sobretudo para C, para quem quer programar em C, porque é como se configura a compilação do código C, mas nós não vamos só usar Python, também vamos, por exemplo, configurar, criar novas mensagens. E aí temos que mexer no semiclist. Para já nada, ok? Diga. Alguém guinchou aí, tipo, gemeu. Está tudo bem? Ok. Então, continuando. Agora que nós temos o nosso pacote ROS, qual é o exercício? O exercício é adaptar o exemplo de publicação-subscrição de modo a que os dois programas possibilitem a inserção de argumentos pela linha de comandos, blá, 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 blá. Portanto, já sabem que eu divido e, portanto, eu vou-me só preocupar com a primeira parte. Adaptar o exemplo de publicação-subscrição. Ou seja, vou copiar o exemplo de publicação-subscrição, ipsis verbis como está e pô-lo a funcionar. E depois preocupo-me com a adaptação. Ok? Então, vamos ao link. Acho que já está aqui. Aqui, então, Writing a Simple Publisher and Subscriber in Python. Vocês já fizeram isto, se correram os tutoriais. E, portanto, isto não é muito o que saber. Nós temos um código que é o equivalente ao nosso cliente da bocada, que é o Talker, e eu vou copiar isto, o código do Talker, portanto eu vou criar um Talker. Ora, no exercício 3, o exercício 3 não, dentro da PSR Hello 8, dentro do source, vou criar aqui um ficheiro chamado Talker,
Eu gosto mais de chamar publisher, portanto, eu vou chamar publisher.py, ok? E vou pôr o código. E vou lá, e depois ainda me falta mais um ficheiro, que é o que ele chama o listener. Onde está o listener? Está aqui. Ele chama-lhe o subscriber node, ok? Mas chama-lhe o nome do ficheiro é o listener.py, eu vou chamar subscriber.py. Então, eu vou criar aqui um novo ficheiro chamado subscriber.py. Fez. Professor, Diga. tem que mudar a escrever para compreender. Sim, obrigado. Ok, em princípio, tenho então o publisher e o subscriber, mas antes de correr este código, eu devia ter feito uma coisa que me esqueci, portanto vamos fazer antes disto, que é, depois de eu criar um pacote ROS, convém ver se ele está a ser encontrado no ecossistema ROS. Como é que se faz isso? Há vários comandos na linha de comandos que me permitem, por exemplo, descobrir um pacote ROS, ir lá para dentro, lembram-se do CD? Há um ROS CD, ok? Que é um Change Directory. Ou seja, eu acabei de criar um pacote chamado PSR Alloy Exercício 13. Eu agora queria ver se ele está dentro do. Se ele é conhecido pelo ROS. Então eu faço ROS CD, PSR aula 8, exercício 3. Se eu correr isto assim. Ah, ok. Isto é. Eu tenho que fazer isto porque é por causa da tal VistroBox. ROS CD, PSR aula 8, exercício 3. E ele diz: não encontro nenhum pacote assim. Ok? Ou seja, ele neste momento não está a conseguir encontrar esse pacote. O que é um problema. Portanto, enquanto isto estiver a acontecer, nós não podemos fazer mais nada. Não vale a pena termos. Se é que eu disse, era melhor fazer isto primeiro. Ora, normalmente isto acontece porque o nosso ambiente está mal configurado. Alguém pôs um nicho e o Miguel respondeu. Não sei quem. Foram duas. Ok. Já resolveu? Depois pôs na solução dele? Isso. Então, se vocês fizerem a instalação, tal como a Maria ali estava a mostrar. Então, aqui, se eu for ao ROS Installation, uma das partes finais, por isso é que eu estranhei você não ter isso, uma das partes finais, isto é o ROS Installation, este, em Ubuntu, e uma das partes finais, que foi aquela que eu disse, que é esta aqui, Environment Setup, diz o seguinte: ok, nós temos sempre que correr este script do ROS, que é o opt-ROS-noetic bash. Setup.bash. Portanto, este faz o setup do ROS. Ou seja, em cada terminal que eu lance, eu na verdade tenho que fazer isto. Ou seja, ele não está a funcionar, pois não, mas se eu fizer agora o source. Source opt-ROS não tenho. Não sou dispara direct. Espera lá. Eu acho que. Não sou dispara direct. CD barra opt ROS noetic. Então não tenho aqui o. Como é que era? O setup.bash. Pois tem, eu tenho isso. O que é que eu não encontrei? Não sou desfalo agora. Espera lá, como é que é? Não sou desfalo directory home setup. Mas eu não quero este. Source. Opt-ROS, não sei o quê. Setup.bash. Está bem, acho que já sei o que é. É que no meu caso eu uso o ZSH. Pronto, eu tenho um terminal diferente, na verdade. O que é um terminal? Se vocês escreverem, não é RUMI, é. Já não sei como é que se vê o terminal que é. Acho que é. Sim, não, já não lembro. Há vários tipos de terminais. O mais normal é o Bash, que é o Born Again Shell. Terminal diz Shell em inglês. Que é o que vocês têm se não tiverem feito nada no vosso Linux. Tem o Bash. Eu tenho o ZSH, que é o Z Shell. Qual é a diferença? Não muita, para quem está a começar nenhuma, portanto não vão para o Z Shell agora. ZSH. A única diferença é que eu aqui para o ROS tive que chamar um setup diferente, que é o ZSH e não o ponto Bash. Portanto, no vosso caso, vocês chamam o ponto Bash e eu chamo o ponto ZSH. Portanto, isto tudo para dizer que eu tive que fazer ali o source do ficheiro ZSH e agora vamos lá ver se o meu ROS CD já funciona. Ainda não. Aí agora já me está a começar a chatear. Ah, pois, está bem. Ainda tenho que fazer outra coisa qualquer, que é.
Acho que é isto. Pois. Agora tenho que fazer aqui um echo de uma. Tudo o que é, começa por dólar, chamam-se variáveis de ambiente, são variáveis da Shell. E há uma que se chama ROS Packages path. Ok? E este ROS Packages path, se vocês virem, são ao fim e ao cabo os sítios onde o ROS vai começar a procurar os. Ao fim e ao cabo, os pacotes. Ora, o nosso pacote, tal aula 8, exercício 3, está num sítio que não está dentro desta lista de diretorias. Portanto, nós temos que acrescentar isto. Ou seja, na verdade, temos que fazer um segundo source. O primeiro source foi este. Este source para configurar o ROS. Já o corremos. E agora temos que fazer um segundo source para configurar o Catkin Workspace. Portanto, no vosso caso, seria barra Catkin Workspace. E eu acho que neste caso, no meu caso, é. Deixa-me ver aqui ao Catkin Workspace. CD. Então, CD Workspaces. CD Catkin Workspace PSR qualquer coisa. Isso. Vou fazer Catkin Make aqui dentro. Multiple packages with the same name. Pois, tenho aqui. Ah, caraças. Tinha um pacote com o mesmo nome. Tinha que mudar isto. Tem que mudar o nome do pacote. Mas reparem que depois de fazer catkin make, ou seja, uma das coisas que vocês têm que fazer é catkin make dentro do vosso catkin, ou seja, vão para dentro do catkin e depois fazem catkin make, e ele cria mais duas pastas para além daquelas que já temos. Uma delas chama-se devel. Se vocês entrarem para dentro desta pasta devel, devia ter aqui coisas que não tem porque ele não foi até ao fim, acho. Então deixa-me, vou corrigir primeiro este problema. Então, vou para dentro do meu source e para dentro do meu pacote PSR 2324 a parte 08. E eu basicamente vou apagar RE-RF o meu PSR ALO 8 e 63, porque já tinha um com este nome. Não posso ter dois pacotes ROS com o mesmo nome. E agora vou repetir o meu catkin create packages e em vez de chamar PSR ALO 8 e 63, vou chamar PSR ALO 8 e 63. Da aula, ok? Pronto, ou seja, o nome do meu pacote tem que ser diferente porque eu já tenho um pacote igual. No vosso caso, isso não tem que acontecer. Então, quer dizer que eu agora, se tudo correr bem, já consigo correr o meu Catkin Make. Vamos outra vez para trás, até estarmos no nosso Catkin Workspace e fazemos Catkin Make. Okay? Ele vai compilar aqui umas tantas coisas. Não sei porque é que ele está com. Isto tudo. Ah, está. Ai, com caralho, está a compilar os meus solutions. Pois vocês não têm nada disto, mas eu tenho. Isto é o código que eu tenho todo nas soluções. Ele compilou isto tudo. Mas depois de compilar, ele criou então este tal devel. E era isto que eu vos queria mostrar. Esta pasta devel, que está dentro do Catkin Workspace, também tem um setup.bash. Portanto, configurar. O ambiente ROS é chamar aquele setup.bash que nós já chamávamos do ROS e o setup.bash do Catkin Workspace. Ou seja, eu aqui tenho que fazer source barra work barra kill. Se fizerem source workspace, Catkin Workspace de PSR 2324, que é o meu, devel setup.csh para mim, ponto baixo para vocês. Ou seja, eu fiz estas duas coisas para, ao fim e ao cabo, configurar o sistema todo ROS. E agora, vamos ver se já funciona. ROS CD, PSR, aula 8, 8, exercício 3 e aula. E agora já funcionou, comando, ok? Portanto, tenho que fazer estas duas coisas. Fazer o source ao setup.bash do ROS e fazer o source ao setup.bash do Catkin Workspace onde eu quero trabalhar. E dizem vocês, epá, mas eu sempre que lançar um terminal tenho que escrever isto, isso vai ser um massacre. Pois vai. Então nós vamos usar uma coisa que se chama os ficheiros de configuração. Sempre que nós lançamos um terminal, quando eu faço assim, arrancar um terminal novo, o que este terminal fez foi ler um ficheiro de configuração para se configurar. Portanto, todas estas variáveis que ele já tem, end e enter, mostra-me todas as variáveis que ele tem.
Estas variáveis foram criadas por um script que o configurou. E o que é que nós temos que pôr neste script? Nós vamos editá-lo. Este script chama-se, fazem, por exemplo, gedit, vão para o seu, para o vosso ambiente de trabalho, ou seja, vão em, ambiente de trabalho não, para o vosso home folder, ou seja, home, Mike no meu caso, e vocês têm aqui um ficheiro chamado vim, ponto, no meu caso, zsh.exe, no vosso caso, ponto baixo exe. Portanto, vocês têm que editar o vosso ficheiro ponto baixo exe. Baixo exe. Não, não é que vim, é que eu escrevi mal isto. Então, gedit ponto baixo exe. Não tenho gedit? Caralho. Sudo apt-get install gedit. Yes. Mais ótimo, muita coisa para o gerir. Ok, vamos tentar agora. Gerit.baixo.rc. Então, se eu correr isto, gerit.baixo.rc, gerit é tipo um editor de texto, tipo um Notepad. Vocês podem ver aqui o código do baixo.rc, no meu caso. Blá, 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 blá. Só coisas que ninguém percebe. Puto, nem é para perceber. E no final, aqui, nós vamos ter que acrescentar aquilo que queremos fazer todas as vezes que corremos um terminal, nomeadamente o source do ROS e o source do Catkin Workspace, ok? Que é, exatamente. Não era aquele, era outro de baixo. Então, eu vou fazer aqui para vocês verem. Não no ponto baixo exe, mas no ponto zsh.exe, porque eu uso outro terminal. Então, gedit ponto zsh.exe. Então, se vocês olharem para o meu ponto zsh.exe, tem aqui um monte de coisas. No final, eu na verdade já tenho aqui algumas coisas. Isto é para quando eu uso ROS2, que nós não estamos a usar ROS2. Portanto, estamos a falar desta parte aqui. Para que é que eu estou a fazer? Estou a fazer aqui o source do opt ROS-noetic setup.csh. Ou seja, vocês no final do vosso ficheiro têm que fazer o source do opt ROS-noetic setup.bash. E depois estou a fazer o source do meu catkin, mas eu também tenho que pôr aqui o meu a cena do PSE. Ou seja, vou pôr aqui a cena do PSE, deixa-me pôr aqui. A cena do PSE, vou pôr aqui. Então, source catkin workspace PSE 2324, era assim, não era? Era. Bebel setup.zsh. Okay? Isto é no meu caso. No vosso é muito mais simples. No vosso caso, o que é que vocês têm que fazer? Eu vou mostrar aqui. gedit.bash.rc. Então, vocês vão ao final do vosso bash e escrevem source barra opt barra cos barra noetic barra setup ponto baixo. Baixo assim. Que foi exatamente o que fizemos há bocado. Estão a ver aqui? É este ponto. E escrevem também source do barra, do home, quer dizer, til quer dizer no meu home, barra catkin workspace, barra devel, barra setup, ponto baixo. Ok? Se escreverem estas duas coisas, eu vou deixá-las comentadas porque para mim não me dão jeito. Se escreverem estas duas coisas e lançarem um novo terminal, portanto, se eu agora lançasse um novo terminal, aqui, eu devia ter acesso direto a este meu package, e já tenho. Ok? Eu posso. Tenho que criar aqui mais. Tem aqueles que eu pus. Eles agora estão comentados. Mas fazemos consigo. Foi você que fez isto, não foi? Partir lá o ecrã. Assim fazemos à sua velocidade, porque é a velocidade dos colegas, é mais fácil. Diga-me. É um atalho, chama-se um alias. É um atalho para. Aliás, env, são as variáveis do ambiente, pipe, grep, fr. Não é evn, é env. Env mostra umas variáveis do ambiente. E depois tem aqui o ff.
Não, por acaso não está. Como é que eu vejo os aliases? Aliases. Está aqui. Estes são os meus aliases. Quer dizer, coisas que eu escrevo, são tipo acrónimos, eu escrevo e é logo. E eu tenho aqui o FF, bom, alias, pipegrep, FF. Está aqui, FF é DistroBox Enterfocal. Ou seja, é um comando do DistroBox, e você, se quiser instalar o DistroBox, quando for ler o manual, vê lá o que é que está a fazer. Okay? É para entrar, ao fim e ao cabo, eu tenho o 2204, na verdade, instalado, e sempre que eu faço FF, o meu terminal entra para dentro de um container Docker que está em 2004. Para poder usar o voz no ético e tudo como é preciso. Então, como quiser partilhar. Ok, já estamos a ver o seu código, não é? Então, a primeira coisa era. Lance um terminal, por favor. Você já criou o pacote, Luís? Já criou o tal pacote por cá de 5 packets? Ok, então lance um terminal. Eu faço a voz CD. Nós não. Ah, perdão, sou eu. Faço a voz CD. Para dentro do nome do seu pacote. Não sei como é que você lhe chamou. Deve ser PSR, ALO 8, underscore SIS3. Já funcionou? Então, mas quê? Você já pôs aquilo no ponto baixo FT? Ah, então os seus colegas não vão ver a fazer nada. Eu queria primeiro que você mostrasse a não funcionar, depois pôr aquilo. Ora, então faça assim. Comenta essas duas. Foi aquelas que eu pedi para pôr. Ok? Agora lance outro terminal. E faça o host CD. É só para cima. É só para cima. Carrega-se. Não? Ok, não tenho isso na memória. Joguei que tinha na memória. Ou seja, aí. O host CD. Ah, ele nem sequer sabe que é o host CD porque o host não está configurado. Portanto, não é? Portanto, tinha que ter aquele source da 121 para ele saber o que é o host. Você fazer assim, ele sabe o que é o GOS, mas não encontrou. Não, tem que correr outra vez. Sempre que muda o fecheiro de operação, tem que lançar no terminal. Portanto, neste caso, ele sabe o que é o GOS CD, o nome do GOS, mas não encontrou o pacote. E se fizer o forte colocar aqui no Workspace, ele já deve funcionar. Já agora, não precisa de correr. Não precisa, uma coisa que é equivalente a lançar no terminal é fazer o source, escreve assim, source. Sim. Source de til, que é para ser o ambiente o seu home folder, barra, ponto, baixo FC, o ponto tipo onde você está mexendo. Source é tipo, reconfigura-te como se estivesse desde o início. Pronto, agora é como se tivesse montado um novo terminal e posso meter o vosso CD. O Zoom bloqueou, mas funcionou, pronto. Ok, boa. Já estamos a ver. Ok, então o que eu queria era que toda a gente chegasse aqui, porque eu já sei como é que é. Daqui a 2 semanas ainda vai alguém dizer: mas eu não consigo encontrar o meu pacote de fora. Por isso, quem é que não está a conseguir fazer isto? Toda a gente consegue? Sim? Diga. Você estava a mandar a mão. Diga. Não se estresse, pá, isto é normal. Um gajo não conseguir é para o nosso todos os dias. Estamos sempre assim. Onde é que eu coloquei? É no seu home folder. Portanto, você lança um terminal e está sempre no seu home. E aí faz. Para criar a pasta do catkin, você tem as instruções no. Ora, partilhe o seu ecrã, por favor. Ah, ok. Mas demora muito ligar o Zoom, não? Ok. Ok, acho que já estamos a ver o seu ecrã, ou não? Sim, não. Então vamos lá, não?
Isto é a sua pasta pessoal, não é o seu home. E depois tem aqui, é isso mesmo, tem, é isso. Está no sítio certo. Ah, você está a fazer source, é source com um a seguir ao O. É isso. Portanto, basicamente, esse source.bash.rc reconfigura este terminal com o script inicial. Você já pôs lá os dois sources dentro do, baixo, do ponto .bash.rc? Não. Ah, então pronto. Vamos usar o gedit para editar o ponto .bash.rc. Portanto, gedit, espaço. Não, gedit é o comando. Portanto, gedit, espaço. E agora, o ficheiro, que é o ponto .bash.rc. Não é ponto barra, é só ponto baixo RC, que é o ficheiro que começa com um ponto. Os ficheiros em Linux, os ficheiros que começam com um ponto, são os ficheiros escondidos. Pronto, agora você vai para o final de tudo. Já tem aqui. Quando vocês estão a instalar, há lá um passo que ele faz isto automaticamente. Por isso é que você deve ter feito duas vezes esse passo, por isso é que tem aqui duas coisas iguais. Uma delas pode apagar, não é? E falta-lhe mais uma que é o tal do CatKey Workspace, ou seja, você vai ter que fazer source, em baixo, de o til que é para ser o seu home, til. Eu não vejo nada porque essa barra branca não ajuda nada. O til, exato, e depois barra, CatKey underscore WS, barra devel, barra setup.bash. Eu não vejo nada o que está dentro da barra branca, não vejo nada. Depois você tira para ver se está bem. Barra de nível, está fixe. Pronto. Agora, gravar e fechar este programa. Este fecheiro, quero dizer. E agora sim, tem ou lançar um novo terminal ou voltar a fazer um new source. Do ponto baixo RC, que foi o fecheiro que acabou de mexer. Pronto. Em princípio, ele já se reconfigurou. Agora, já criou um pacote de ROS? Há bocado fez o CatKey Create Package para criar um pacote de ROS ou não? Exatamente, já cá está. Portanto, ali no terminal, você vai fazer ROS CD, o nome do pacote. Só para ver se ele encontrou o pacote. No such package, esse é Hello 8. Consegue entrar. Faça-me um favor, entre para dentro do seu CatKey no Workspace. Portanto, CD, CatKey no Workspace. LS, para ver os cheios que cá estão. Ah, aqui o pacote não é aqui, tem que ser dentro do source. Você pôs o pacote, não tem que ir errado. Tem que ser dentro do source. Então, não é. Ok, pode ser assim, boa. Então, agora, volta a fazer o CatKey. Não, agora acho que você tem que lançar um novo terminal para voltar para o source. Porque assim, só quando ele arranca o terminal é que ele diz, olha, deixa-me procurar todos os pacotes e fica com o mapa dos pacotes, onde é que eles estão. Você lançou um novo? Sim. Então se lançou um novo, você fez o source. Source é. Você está a confundir as coisas. A source do .bash.rc é para reler o ficheiro de configuração do terminal, que é uma alternativa a relançar um novo terminal. Portanto, você não precisa fazer o source outra vez porque lançou um novo terminal. E estava a confundir porquê? Porque estava a fazer source do nome do pacote, mas o nome do pacote é ROS-CD, nome do pacote, que é fibre lá. Ainda não? Oh, caralho, este já está a começar a dar louco. Entre para dentro do CatKey Workspace e CD CatKey AWS, não é? E agora, CatKey underscore make. Foi uma coisa que eu fiz também há bocado. E enter. Está ali. Transversing one package PSE, hello 8 e sys 3. E o ROS CD não funciona. ROS CD. PSE underscore hello 8. Nada? Ok, então. Faça env, não, perdão, echo, vamos ver uma variável ambiente que ele queria, que é o echo, espaço, e agora dólar, que é uma variável ambiente, e agora tudo maiúsculas, que as variáveis de ambiente têm tudo maiúsculas, ROS, underscore, package, underscore, path. Portanto, os caminhos dos path de caminho, PATH. Isso.
Pois isto não, ele não funcionou bem, ele não pôs lá. Estranho. Mostre-me outra vez o seu ponto baixo FC, por favor, Nuno. O ponto baixo FC. Olha, pode ir aqui à esquerda, está a ver este explorador. À esquerda, ande para trás, uma diretoria. Isso. Agora carregue no Ctrl H para ver os ficheiros escondidos. E agora tem ali o ponto baixo FC, está a vê-lo? Carregue duas vezes nele. Não, ponto baixo FC. Isso, bom. Então, vamos lá para o fundo. Source, CatKey no Workspace, Devel Setup. Oi, está bem, caralho. Estranho. Não sei o que é que estará aqui a passar-se. O que é que você. Mas acho que tem uma alternativa. Ou seja, agora na linha 120 você vai escrever. Deixa-me ver o que é que você vai escrever, que eu às vezes fazia isso também. Só um bocadinho. Isso, você vai escrever export. Export. Depois, ROS package path. É uma variável de andamento, ou seja, tem que ser com letra grande ROS, underscore package, underscore path. Path igual. Abrir. Não, igual a. Já está igual agora. Til. Barra. CatKey no Workspace. Barra SRC. E agora, dois pontos. Dois pontos é para juntar este caminho a outros caminhos. E os outros caminhos é o que já estava anteriormente na variável ROS package path. Ou seja, você vai ter que pôr dólar. Abrir chavetas. Isso é parênteses, não é chavetas? O ROS package path. Normalmente isto não é preciso fazer. Eu há bocado não fiz, mas às vezes é. Eu nunca percebo bem quando é que não é. Vamos ver se isto resolve. Ok. Nuno, acabou de mexer no seu ficheiro ponto baixo RC, o que é que você tem que fazer? Tem que ou fazer o source no terminal ou lançar um novo terminal, exatamente. RSC? SRC, source. Acho que ela fez escrever mal. Veja lá, o Miguel está a dizer que você escreveu mal. Eu, como para mim era tudo uma barra branca, no meio. Não é RSC, é SRC. Isso. Obrigado, Miguel. Mas lá, como é que está? Não, ainda está mal. Não. É, pois, realmente, eu joguei que era saber que não via, mas vocês também não viram nada, pois. Ora, mostra lá como é que ficou. Ok, agora acho que está, mas mostra lá... Source, agora acho que não. Ok, gravo isto. Isso. E agora, ou lanço o terminal ou faço o source. Você optou por lançar um terminal, pode ser. E agora tem que fazer o ROS CD. Vamos lá ver se encontramos o raio de pacote. Ainda não, cara. Esta agora já. Deixa-me tentar. Eu posso pedir aqui o control. Como é que eu peço aqui control view? Tinha para aqui um request, não sei o quê. Não, não posso. Não sei o que é que se passa agora. Você parou partilha, foi? Não. Não sei. Temos que ver no final da aula, está bem? No final da aula eu tento ver. Não sei, no seu caso, não sei exatamente o que é que se está a fazer. Você tem o ROS instalado? Pois tem, senão o ROS CD não. Escreva-se o ROS CD antes. Entra. Ok? E ROS CD, espaço, P, e agora tab. Sabe qual é o tab que está em cima do caps lock? Que é o para expandir. Nada? PCL, Perception, Pull Camera, não, não é? Só não encontrar aquilo. E consegue voltar a fazer aquele echo do ROS package path? Echo.
Eu não preciso escrever outra vez, Nuno. Se andar para cima, deve lá ter isso, digo eu. Já dependente. Pois, normalmente esta história é comum. Dá ali. Isso, entra. Não funcionou. Então aquilo que nós fizemos não funcionou porque o resultado daquele comando que nós tínhamos posto era acrescentar ao opt-rows no Ethic Share também o pacote do catkin workspace barra source. Portanto, não funcionou. Volte lá ao nosso ponto baixo RC. Você não tem mais nenhuma linha para baixo? Oh, já sei, caralho. Então, repare, você está a fazer tudo bem na 118 e na 119. Depois nós fizemos a 120 porque alguma coisa não estava a funcionar. Mas o que é que está a acontecer? Na 122, você está a voltar a configurar o ROS. Ou seja, quando volta a configurar o ROS, esquece das configurações do catkin. Você tem que configurar primeiro o ROS e depois o catkin. Você estava a configurar o ROS, depois o catkin e depois o ROS. Apagava a configuração do catkin. Percebeu o que é que aconteceu, Nuno, ou não? Vai mais para baixo. Até o... Aí ele já apagou? Pronto, eu agora acho que já não precisa da 120. A 120 era uma. Era... Agora já percebemos. Mas não apague, comente. Ponha no início um cardinal. Porque se por acaso não funcionar, voltamos à 120. Eu sei que não é fácil estar a escrever com toda a gente a ver. Bom, exato. Mas não é caso para pôr o cardinal no sítio errado. Ponha lá no início. Ok, pronto, vamos tentar outra vez. É ponto, não é, não tem barra, é só ponto baixo, porque não há nenhum diretório, é um ficheiro que se chama ponto baixo. Isso? Você escreveu. Você está no sítio errado, tem que fazer. Está em opt ROS no Ethic. Faça CD para ir para o seu home. CD. Entra. Não, só CD. Entra. Vai logo para o home. E agora faz um tal sort. Isso. E agora faça o ROS CD. E agora, caralho. Pode carregar para cima. Não? Isso. Ah, já está. Pronto. Está a funcionar. Ok, vou partilhar deste lado. Já ganhamos o dia, por isso já podemos ir todos para casa. Então vamos tentar fazer o exercício. Como é que se chama? Estou perdido, já não sei o que é isso. É capaz, já não sei onde é que anda. Exercício 3. Pronto, lembram-se que eu tive que mudar o nome do meu pacote e, portanto, vou ter que voltar a fazer aquela cena. Está aqui no exercício 3, que é escrever, criar os ficheiros publicador e subscritor. Portanto, eu vou voltar a copiar estas cenas. Este é o meu publicador. Ah, olha, na verdade, até tenho aqui as coisas. Portanto, eu até posso criar aqui o meu publisher. New file, publisher.py. New file. Subscriber.py. Aqui é o publisher. Portanto, faço aqui o copy. Não, isto era o publicador antigo, exatamente. Então, ponho para aqui. Paste. Ok? E aqui deste lado, o meu subscritor vai ter o que eu tinha o subscritor antigo que eu apaguei, porque apaguei o pacote todo. Copy, paste. Ok, isso foi só por navicinha criar um pacote com o nome. Ok? E agora, só para termos a certeza que está. Portanto, o que eu fiz foi buscar as coisas do ROS, tal como estão diretamente lá naquele tutorial, e eu tenho aqui um publicador e um subscritor. Reparem que aqui a ideia é um bocadinho diferente. Chama-se um paradigma de comunicação diferente. Uma coisa é ter um servidor cliente. Foi aquilo que nós experimentamos. E o que é que faz um servidor cliente? Nós temos um servidor que é passivo e fica à espera, e o cliente que diz: olha, manda uma mensagem, o cliente manda uma mensagem para o servidor, normalmente a pedir qualquer coisa, e o servidor responde com a resposta a essa qualquer coisa.
Mais uma vez, o exemplo do e-mail. E eu, no browser, escrevo Gmail e ele responde com uma página a mostrar-me os meus e-mails. Okay? Aqui o paradigma é diferente. Nós temos, na verdade, um paradigma não de servidor-cliente, mas do publicador-subscritor. Qual é a diferença aqui? É a diferença que, em vez de eu ter duas pessoas a falar numa praça, portanto, se isto fosse um servidor-cliente, eu tinha duas pessoas na praça, eu virava-me aqui para o Gonçalo e o cliente dizia: Ó Gonçalo, diga-me que horas são. E o Gonçalo, que era um servidor de horas, olhava para o relógio e dizia: são 5 horas. Okay? Isto é uma ligação servidor-cliente. Eu era o cliente, ele era o servidor. Se nós fôssemos um publicador-subscritor, é diferente. Ora, o subscritor ouve e o publicador fala. E não há comunicação bidirecional, há só do publicador para o subscritor. Portanto, o equivalente a estarmos, eu e o Gonçalo, mais uma vez ali no jardim, era eu estar a passar no jardim e o Gonçalo estar de 5 em 5 minutos, só porque lhe apetecia, são 5 horas, são 5 em 5, são 5, a falar para quem quisesse ouvir. E eu queria ouvir porque era um subscritor, ok? É como quando vocês subscrevem uma coisa qualquer, um canal do YouTube, vocês recebem informação e podem dizer coisas de volta para trás. Pronto, aqui estamos a usar o publicador-subscritor. Como é que isto funciona? Temos aqui, então, eu vou só alterar aqui algumas coisas para isto ficar mais parecido com o nosso código. Tipicamente temos uma função main, né? Temos aqui uma função main que vamos chamar. Portanto, em vez de chamar top, eu vou chamar main. Então, nós começamos por criar um publicador. Portanto, aqui nós estamos a criar um publicador com a função RosPy, é uma biblioteca do Ros, publisher, para criar um publicador. E depois, quando nós temos comunicação entre dois processos, temos uma via de comunicação, e essa via de comunicação tem um nome. E isso chama-se, em Ros, o nome do tópico. Neste caso, vamos chamar chatter. Ok. Depois temos que dizer qual é o tipo de mensagens que vão passar nessa comunicação. Neste caso é uma mensagem string, quer dizer que só vai ter uma string. E depois qual é o size do buffer de saída. Aqui estamos a inicializar um nó ROS, a que vamos chamar publisher. Okay? E depois vamos fazer um rácio de deserts, que é o que faz este rate deserts. Vamos fazer um ciclo while, em que vamos criar uma mensagem que diz Hello World e depois o tempo, e finalmente publicamos essa mensagem. Portanto, este publish era o equivalente ao início da aula àquele send. Okay? Estamos finalmente a enviar para os nós, neste caso, queiram ouvir, que sejam subscritores. Do lado do subscritor aqui, o que nós temos é, mais uma vez, uma função main. Uma função main, que eu vou tirar aqui este blá blá que me interessa. E depois de inicializarmos o nosso nó, eu vou-lhe dar o nome de subscritor, subscriber também. Nós vamos fazer uma subscrição e agora é que é o ponto. Se eu quero que o programa da esquerda fale com o programa da direita, eles têm que estar a falar na mesma via de comunicação. Ou seja, eu aqui escrevi chatter, aqui também tenho que escrever chatter. Okay? É o mesmo tópico de conversação. Depois, as mensagens que ele vai receber vão ser do mesmo tipo, strings, porque o outro vai enviar strings, este recebe strings. E a callback é uma função que é chamada quando chega uma mensagem. Lembram-se em OpenCV que havia as callbacks de mexer o rato? Era uma função que era chamada automaticamente pelo código quando alguém mexia com o rato em cima da janela. Neste caso, é uma função que é chamada automaticamente pelo código quando é receber uma mensagem. E depois, a única coisa que nós temos aqui é um print para dizer qual é a mensagem. Ok? Data.data, este ponto data é tal string. Podemos fazer uma coisa mais simples, do género print, data.data. E dizem vocês, mas porra, mas como é que tu sabes que é data.data? Se nós formos aqui ao ROS, std messages, portanto, o ROS tem um conjunto de mensagens já pré-estabelecidas. As básicas estão num pacote, então, não tenho ROS. Ou perdi a do ROS, mas este também perca. Ah, perdi a do ROS. Obrigado. Agora sim, já temos. Então, conseguem voltar a ver no Zoom ou nem por isso? Acho que sim. Então, nós estamos a dizer que a nossa mensagem é do tipo string, está aqui, o string, e o string é uma mensagem que tem apenas um campo data. Por isso é que eu estou a fazer aqui data.data. Na verdade, isto está mal, porque eu está mal, quer dizer, não está muito explícito. Eu gosto mais de chamar isto message received. E o que eu digo é que quero ir imprimir o campo data do meu message received. Agora fica muito mais explícito, ok?
Pronto, vamos pôr isto a correr finalmente. Então, para pôr a correr, eu vou voltar aqui embaixo ao meu ambiente de trabalho onde tenho os terminais todos. Tenho que ir para o sítio certo, portanto, eu vou já fazer um ROS CD do PSR Hello 8 Hour. Aqui não tenho, porque tenho que fazer um source ainda, não há problema. Vou fazer aqui o ROS CD. Aqui funciona. Agora já fiz um source porque comecei este novo terminal. Tenho que entrar para dentro do meu. Ok. Já cá estou também. Então, deste lado, vou entrar para dentro do source e tenho aqui os meus dois nós, estes, os meus dois ficheiros. E aqui vou entrar para dentro do source e também tenho aqui os meus dois ficheiros. Okay? chmod 777 asterisco, para os dois serem executáveis. LS, estão os dois a ver. Então, à esquerda, vou lançar aquele que fala. Portanto, isto agora vai ficar ao contrário daquilo que era no início. Portanto, primeiro, aqui vou lançar o publicador. Clear. And ponto barra publisher. E à minha direita vou lançar o subscritor. Clear. And ponto barra subscriber. And ponto barra subscriber. Ok? Então, o publicador lançou-se e disse logo: opa, não consigo registar com o ROS. Isto é porque o ROS, para correr, precisa de um nó especial. Os nós são os processos em roda a correr, que faz de broker. O que é um broker? É, por exemplo, se usarem o RabbitMQ ou o MQTT, têm sempre um broker. Aqui o broker é lançado, chama-se ROS Core, e nós temos que o lançar explicitamente. O que é que faz este nó? É uma espécie de polícia de sinaleiro que diz assim: ok, este nó publicador disse que quer enviar mensagens no tópico chakra. E aqui agora há outro aqui que quer ouvir coisas no chakra. Ok, tu vais falar com este e faz a ligação, ok? Portanto, basicamente o que ele está a fazer é dizer: olha, tu queres falar nisto, queres falar de política, aquele quer ouvir política, então tu vais falar e aquele vai ouvir. E aquele quer falar de desporto, o outro quer falar de desporto, então vou fazer outra ligação. E por aí. Mas isto para dizer que nós temos que ter este tal ROS Core ligado sempre. Queremos funcionar em ROS, ROS Core. Perdão, FF para mim só, que é para ir para o 22.04, e depois ROS Core. Okay? Quando eu lanço o ROS Core, imediatamente aqui o publicador começa a publicar mensagens. O exemplo dá bocado do Gonçalo. O Gonçalo pode parecer um louquinho, pode estar no meio do jardim a dizer: são 5h30, são 5h35, e ninguém está a ouvir. É a maluco, está a falar para o vazio. Que é o que está a acontecer neste momento, ninguém está a ouvir. Ele está a falar para o vazio. Mas eu posso pôr um nó a ouvir, que é lançar o subscritor. Quando eu lanço o subscritor, ele começa a receber as mensagens de outros. Okay? E uma coisa espetacular no ROS: eu posso lançar mais um subscritor. Pois tem que devolver o FR, claro. Mais um subscritor. E eu agora tenho dois nós a ouvir. É como se eu quisesse ouvir as ordens do Gonçalo. E ali outro colega, o Luís, também quisesse ouvir as ordens do Gonçalo. Portanto, ele está para lá numa praça para toda a gente e nós os dois estamos a ouvir porque estamos interessados. Portanto, um publicador é como se fosse um broadcast. Ele fala para quem quiser ouvir. E quem quiser ouvir tem que dizer: eu sou o subscritor dessa conversa. Mas o Rospo, diga. Se alguém está a ouvir. Não, dá para arranjar maneira de descobrir. Em casos muito particulares, isso é importante. Por exemplo, em Rospo. Isto são exemplos muito básicos, mas em ROS, por exemplo, quando temos uma câmara, uma RGB, por exemplo, nós criamos o que se chama um nó ROS, que é um driver da câmara. Portanto, é um nó que vai ler, falar com a câmara por USB, por internet, qualquer que seja a via de comunicação dela, e depois publica imagens, mensagens que contêm imagens, para quem quiser ouvir. Ora, o Gonçalo está no meio da praça a dizer as horas que são, dizer as horas que são é uma mensagem pequenina. Portanto, a largura de banda é pequena. Agora imagina que eu vou para a praça e, na verdade, vou com 30 megafones e não sei quantos amplificadores e começo a falar para ninguém ouvir. Eu aí estou a ocupar muita largura de banda. É o exemplo da imagem. A imagem é uma mensagem muito grande. Porque uma string tem 50 bytes, uma imagem tem 300 mil ou mais. E, por isso, no caso de mensagens muito grandes, publicadores de imagens, drivers de câmaras, e eles muitas vezes monitorizam quem é que está a ouvir para saberem que se ninguém, para fazerem a seguinte lógica: se ninguém estiver a ouvir, eu não publico. Ok? Mas isso é em casos muito especiais. Neste caso, por default, sim, o publicador está a falar para o vazio, não sabe se alguém está a ouvir. O ROS
Portanto, neste momento, o que é que nós temos em ROS? E agora as ferramentas do ROS a começar a ajudar. Se nós agora formos para dentro e corrermos aqui uma coisa chamada RQT, RQT é um aglomerador de todas as ferramentas de ROS virtuais, não todas, mas a maioria. E, portanto, nós aqui no RQT conseguimos ver muitas coisas. Nós vamos aprender várias das coisas que vamos vendo ao longo do tempo, mas neste momento vocês conseguem ter então um mapa mental daquilo que está a acontecer. Eu tenho um publicador e dois subscritores a ouvir a falar de um tópico chata. Mas isto é porque é muito simples. Isto pode ser muito mais complicado e já ninguém consegue manter o tal mapa visual do que está a acontecer. Por isso, o Roche tem aqui uma ferramenta que é o Introspection Node Graph. Mais uma vez, os nós são os processos que estão a correr em Roche. E temos aqui exatamente o que está a acontecer. Temos o publicador e depois um número muito estranho a falar com dois chatas, com um número muito estranho. Ok? E dizem vocês, porque é que é o publicador com um número muito estranho? Porque se nós queremos ter, por exemplo, é melhor fazer a pergunta no caso do subscriber. Imaginem que eu não tinha um número muito estranho. Aliás, eu mostro-vos onde é que vem o um número muito estranho. Quando eu inicio o meu nó, eu digo ali, anonymous true. Se eu fizer anonymous false, vamos correr outra vez o sistema desde o zero. Então, eu vou apagar tudo e vou lançar o meu publicador à esquerda. E se forem, vou fazer o refresh aqui no Node Graph. Só tem publicador. Ok? E dizem vocês, ah, mas devia ter aqui o tópico. Dá para fazer aqui os dead syncs, acho eu. Há uma forma de ver o tópico que ele está a mandar. Mas eu tinha que andar para aqui a configurar. Talvez este. É capaz de ser isto. Pronto, ele está a mandar para o tópico chat, mas ninguém está a ouvir. É isso que está a acontecer. Ele, para simplificação, está a esconder os tópicos que não estão a ser ouvidos. Mas agora estamos a mostrá-los. O TF não queiram saber o que é para já. O publicador com o número muito não sei quantos. E agora, do lado, vou lançar um subscritor. E o gajo está a ouvir. O que é que será que aconteceu aqui? Eu agora tenho um subscritor que já se chama barra subscriber. Só isso. Não tem mais nada. Não tem um número estranho. O que é que acontece se eu lançar um segundo subscritor? Vai ser um processo, vai ter o mesmo código, mas que é um segundo processo. Só que vai ter o mesmo nome. E não podemos ter em voz dois processos com o mesmo nome a poder, dois nós com o mesmo nome. Portanto, o comportamento que acontece é que o segundo vai matar o primeiro e vou poder começar a poder. Agora reparem. Eu vou lançar o segundo e o primeiro morreu. Porquê que morreu? Porque há um novo nó registado com o mesmo nome. E portanto, o que nós vamos ver aqui deste lado. É a mesma coisa, mas na verdade este subscriber que está aqui a vermelho agora já é o segundo e não o primeiro. Por isso é que aquele anonymous é interessante, porque o anonymous, ao pôr um número que é randomizado à frente, dá-lhe um nome que nunca é repetível e permite lançar várias instâncias, vários nós, a partir do mesmo código. Ok? É isso que faz o anonymous. Eu vou voltar a pôr o anonymous true. E acho que já fizemos. Ah, não! Ainda falta fazer o que era pedido no exercício 3. O 4, pronto, logo se vê. Então, já temos o nosso programa a funcionar e agora nós queremos inserir argumentos para a linha de comandos para definir o nome do tópico em que vamos escrever. Ok? E no caso do publisher, devemos ainda permitir o mesmo mecanismo, ou seja, um argumento pela linha de comandos, para alterar o conteúdo da mensagem e a frequência de publicação. Ok? Ou seja, vamos começar pelo mais fácil. Acham que o mais fácil é mexer no publicador ou no subscritor? Então, reparem, no subscritor eu só tenho que mexer o tópico onde ele está à escuta. No publicador eu tenho que mexer no tópico onde ele publica, na frequência de publicação e no conteúdo da mensagem. Portanto, o mais fácil é claramente o subscritor que tem menos coisas. Vamos começar pelo subscritor. Então, como é que nós vamos fazer isto para funcionar com argumentos de linha de comandos? Nós já sabemos fazer isso, é o argparse. Lembram-se do argparse? Então, nós usamos o argparse, já não sei onde, talvez aqui na parte 3, exercício 1. Bem, deixa eu ver se temos aqui um argparse. Não temos, azar de caraça. Eu vou fazer assim, Ctrl-Shift-F, argparse. E ele vai dizer que usamos o argparse, por exemplo, aqui. Pronto, eu vou copiar. E adaptar, ok? Então, o argparser era qualquer coisa deste género. Nós criávamos uma variável chamada parser que vinha do argparse. Portanto, isto aqui seria o setup
Of Arg Parse, ou não sei, importa de mexer ali a porta. Depois preciso de importar o Arg Parse, preciso fazer import Arg Parse, que está cá em cima. E depois preciso de acrescentar argumentos. Ora, os meus argumentos vai ser o tópico, e portanto eu vou pôr aqui um atalho que é o T, menos T é o menos menos tópico, é a mesma coisa. O argumento é do tipo string, porque o meu tópico era do tipo string. Reparem que aqui que a chatter está com aspas à volta. E posso mexer aqui no help, topic name to subscribe, price to, delete tanto coisa, não? Ok? E já agora, até posso pôr aqui um argumento que é o default, igual a chatter. Portanto, se ninguém disser nada, ele vai continuar no chatter. Ok? Depois faço isto, já fazíamos antes, e finalmente vou configurar o meu voz. Setup, voz. Para configurar o voz, o que eu vou fazer é. Ah, isto é tudo a parte da inicialização. Vocês já sabem que eu divido sempre os programas em um módulo que é a inicialização. Initialization. Um outro módulo que é o execution. A execução aqui é apenas fazer o host spin. O host spin fica só à escuta de novas mensagens e depois chama o callback quando for. É o equivalente ao CV WaitKey, no caso do OpenCV. E isto é a nossa execution. E finalmente temos uma termination, onde não temos nada para já. Como eu vos disse, o termination normalmente tem poucas coisas. Ok? Pronto, temos o nosso nó. E como é que nós podemos testá-lo? Olha, podemos, por exemplo, vir aqui ao publicador e dizer que afinal vamos falar no tópico conversation. Ok? E se corrermos isto, vou lançar o meu publicador à esquerda e vou lançar o meu subscritor à direita. The following topics are required. Agora não devia ser requerido. Este required não está aqui a fazer nada. Ok? A nova tentativa, um subscritor. E o subscritor não está a ouvir nada. Porque será? Porque o meu publicador está a mandar para o conversation e o meu subscritor está a receber no chatter. Está a ouvir o chatter. Portanto, é o caso de alguém que não quer ouvir o outro. Acontece muitas vezes. Mas se nós quisermos que o subscriber então ouça o tópico conversation, temos que o lançar usando o argumento de linha de comando menos menos tópico conversation. E ele não funcionou na mesma. Quem é que me diz porquê? O café para quem que se... Em que linha? 23. 23, exatamente. E o que é que eu ponho aqui? Args, que é um dos argumentos da linha de comandos, que se chama topic. Ok? Agora sim deve dar. Já está a receber. E agora, se nós viermos aqui. Já estamos a publicar na conversation e o subscritor já está a ouvir a conversation. Pronto, só nos falta mexer no publicador. Vamos ao publicador. Ora, temos que ter um argumento para o tópico. Fixe, é só copiar isto. Temos que ter aqui o setup do argparse. Na inicialização temos o setup do argparse. Depois temos o setup do host, que cria um publicador. No tópico conversation, agora devia ser o tópico args topic, certo? Depois inicializa um nó e depois tem aqui o ratio e por aí fora. Portanto, faltam-nos mais duas coisas, lembram-se? São o ratio de publicação e o conteúdo da mensagem publicada. Ou seja, são mais dois argumentos. Portanto, eu vou criar aqui um F. Ou se calhar. Um F de frequency. Frequência de publicação. E este vai ser um inteiro, ok? Por exemplo. E aqui vou dizer publication frequency. Delete until. Este? Não? Delete until. Ponto, pronto. Okay.
Por defeito, ora, nós tínhamos 10 Hz, vamos pôr 1 Hz por defeito. Okay? E depois aqui, em vez de pormos 10 Hz, vamos pôr o args frequency. Ou seja, é exatamente a mesma lógica que tínhamos feito. Ok, quem é que me consegue dizer o que é que eu tenho que fazer para pôr agora o conteúdo da mensagem a mudar? Vamos escolher aqui uma vítima? Pode ser você, não sei como é que você se chama? Henrique, diga lá. Então, o que é que você acha que é preciso fazer para acrescentar no publicador, ou seja, aqui na parte esquerda, um pedaço de código ou vários pedaços de código para também mudarmos o conteúdo da mensagem a publicar? Não, você não estava atento, era? Ou estava, mas não. Não há ninguém que saiba assim logo à partida. Ou seja, você não tem que se sentir estressado por eu. Isto não é para castigar, era só o género. Ninguém sabe à partida. É só pensar um bocado. Olhe para o código e diga-me, onde é que nós estamos a publicar a informação? Em que língua? Exatamente. Está bem como você sabe? Então, se nós estamos a publicar na linha 29, que é aqui, o que é que nós estamos a publicar? Qual é a variável que nós enviamos? É o Hello String, exato. E onde é que nós pedimos o conteúdo do Hello String? Em que linha? Na 27. Portanto, isto aqui é o conteúdo a enviar. Certo? O conteúdo a enviar. Agora que vocês já sabem onde é que está a variável que tem conteúdo a enviar, aliás, eu vou ajudá-lo. Vamos fazer aqui um remapping, message to send. Assim fica mais fácil, não é? Nós só temos que trocar este conteúdo por uma coisa que é lida do arco parser. Portanto, vamos criar um novo argumento de entrada que se vai chamar conteúdo. Portanto, eu aqui, por exemplo, faço menos C. Content, ok? Isto é o content to publish. Ok? Portanto, aqui já, por defeito, vamos dizer o que é que você quer dizer, o que é que você sempre quis dizer a toda a gente, se tivesse os seus 5 minutos de fama. Vá, é este momento. Silêncio absoluto. É isso? Pronto. Há gente que não tem nada. Às vezes mais vale ficar calado do que dizer asneiras, por isso também não me critico. Então, o conteúdo. Agora, como é que eu uso o conteúdo, ou seja, este argumento ali? Repare, no caso da frequência, eu usei o args frequency. Agora vou usar o args content. Faz sentido? Args content. Pronto. Já defini a minha mensagem a enviar em função do conteúdo e depois publico. Vamos experimentar. Está bem como você sabia? Não era assim tão difícil. Ora, invalid value, silêncio absoluto é porque eu estou a dizer que ele é inteiro e ele na verdade é um string. Ok? Aqui estamos à espera e agora vamos lançar um subscritor no topic conversation. Acho que alguma coisa foi mal. Eu, aqui acho que lancei o errado. Consciente subscritor era o publicador. Ok, então. Ele está a publicar silêncio absoluto. Não está a dizer nada. E aqui o subscritor. Ah, já sei o que é que está a acontecer. Parem. Agora nós já mexemos isto para pôr aqui o tópico. E por defeito é o shutter. Portanto, temos outra vez aquela coisa do publicador estar a mandar para o shutter, mas agora o subscritor está a ouvir a conversation. Portanto, nós podemos lançar aqui o publicador a falar-nos no Conversation. E silêncio absoluto dos dois lados. Ok, quem é que tem alguma coisa para dizer? Ricardo, você vai dizer qualquer coisa muito interessante. Diga lá. Não. Não, vamos mudar o conteúdo. O que é que você quer dizer? Mais silêncio, é isso, né? Ok. Isto é
Ok, então, mais silêncio, já mudamos o conteúdo, ok? Pronto, e acho que era tudo o que era pedido no exercício 3. Deixem-me olhar. Dúvidas? Alguém tem até agora? Pronto, o nível de dificuldade aqui começa a aumentar só porque há mais coisas. Não é que elas sejam muito complicadas, mas são muitas. Muitos terminais, muitas coisas. É como vos digo, comecem a fazer os exercícios em casa, a prepará-los. Isso é importante. E vamos passar ao próximo. Já não sei qual é o próximo. O FQT grau, já, ok, já falei disto. Ah, tem aqui um exemplo, por exemplo, dá para lançar, obviamente, muitos publicadores. Dá para lançar coisas deste género. Ou seja, eu aqui tenho um publicador no tópico Conversation, a dizer mais silêncio. Depois vou ter aqui um subscritor no tópico Conversation e mais um subscritor no tópico Conversation, menos menos tópico Conversation. Portanto, eu neste momento tenho aquilo que vimos há bocado, que é um publicador a mandar para dois subscritores, mas depois posso, por exemplo, lançar aqui um segundo publicador a mandar no tópico chata. FQT, falta-me entrar para dentro do Ubuntu Focal. E agora tenho mais um publicador que está a falar para nada. E agora posso lançar mais um subscritor no tópico chata. O que é que me diz? Se eu não sei nada, ele vai logo para o tópico chata. Esqueci-me do FF novamente. Ok. Então eu agora tenho um publicador do tópico Conversation a falar para dois e um publicador do tópico chata a falar para um. O que eu quero dizer com isto é que isto é altamente escalável. Ou seja, eu consigo fazer o que me apetecer, não é? Consigo montar os leitos de todas as maneiras. Posso, inclusivamente, ter coisas deste género. Há aqui um publicador a mandar. Imaginem que o Gonçalo não era o único maluco aqui desta sala que queria dizer as horas, para não interessa para quem, ali para o jardim. Se ali o Gustavo também. Então, e Gustavo, não é? Sim. Pois, o Gustavo também tem cara de maluco. Portanto, vamos aqui criar mais um publicador. No tópico conversation, não é? Conversation, a dizer também quero falar. Ok? Falar. Ah, esse é o FQF, esqueço-me sempre este. Também quero falar. Então, reparem que as pessoas. Antes, aqui. O que está aqui a acontecer agora é que nós temos dois publicadores a falar para a mesma conversa, são as duas pessoas que estão a falar para toda a gente no jardim, falam uma por cima da outra, e os subscritores estão a ouvir as mensagens dos dois. Reparem que estes subscritores, por exemplo, este terminal é um deles, ele está a receber intermediadamente a mensagem de um e a mensagem do outro. Mas só que, por exemplo, aqui o Gustavo, como quer falar mais que o Gonçalo, vai dizer assim: ah, é, mas eu já te lixo, porque eu agora vou falar a uma frequência rapidíssima. Vou falar a 25 Hz. Ou seja, eu vou falar muito mais depressa que tu. Então eu agora, do lado do meu subscritor, ainda continuo a ter mensagens intermeadas. Mas só ouço o Gonçalo uma vez de 10 em 10 segundos, enquanto que o Gustavo está a mandar mensagem a 30 Hz. Ok? E nós conseguimos ver isto aqui nos prints. Ok? Alguma dúvida? Pronto. É só para dizer que o número é de possibilidades é infinita. Há mais uma que é a que eu mais gosto, que é esta. Nós podemos pôr um nó, que publica uma mensagem para si próprio. Que é um nó publicador-subscritor. Okay? Até isto dá para fazer. Para si próprio e depois para mais não sei quantos que também estão a ouvir. Mas ele pode falar consigo próprio. Portanto, dá qualquer tipo de maluco. Vocês aqui estão à vontade. Podem mesmo ter os devaneios que quiserem, que normalmente isto é muito robusto. Ok? Não sei. Ah, não tem que se preocupar com isso. Acho que é tão grande que você não tem que se preocupar. É tipo, deve ser o limite da memória do sistema ou coisa do género. Ok? Você pode. Se quiser, eu fazia aqui um código para criar 3 mil publicadores ou subscritores. É na boa. Nunca cheguei a esse limite. Portanto, vou dizer nesta cadeia também não vai chegar. Então. Sobre o que eu O RQT.
Isso, tem que ser já de Eu gosto. E quando faz o sudo apt desktop full? Do que é que você quer dizer com localizar? Como é que sabe isto? Eu vou fazer desde o início. Eu lancei um terminal. Lancei um terminal. Tenho que fazer o FF só porque tenho que ir para 2004, mas isso vocês não fazem. E depois escrevo RQT. Ele lança-me isto. E depois, o RQT normalmente lança assim sem nada. E você escolhe. Eu vou-vos explicar vários destes ao longo do semestre. Vou explicando devagarinho. Para já estamos a usar o Node Graph, que é o que nos permite inspecionar o que está a acontecer. Neste momento só tenho um subscritor a escutar uma conversation que ninguém está a falar. Porque já paguei aqui vários, ok? Ainda só, já não sei onde é que está o meu subscritor. Um baixo estudo, consegue parar qual é que é a conversa que ele quer. Consegue ver? Estamos a enviar duas conversas. Então, dois subscritores ouvem as mesmas conversas, mas há um deles que podemos escolher qual é que queremos ouvir e a outra. E mudarmos o mundo, está a ser. Aqui, quando você. Isto é o código do subscritor. Você está, ao fazer esta linha 23, você está a dizer: eu quero ouvir a conversa, o que é que está, quer que esteja na variável large topic, Sim, e. mas o tópico está a ser colocado duas ou três ou quatro conversas, e só quer dizer alguma. É possível. Não, Ou. ok, pera lá, no tópico, o tópico chama-se conversa, portanto não estão lá duas ou três ou quatro conversas, estão duas ou três mensagens diferentes. Não, se você quer ouvir aquele tópico de conversa, toda a gente falar para lá, você escuta. Sim. Ok, não dá para. Não, não dá para filtrar. Tipicamente, você se quer ouvir falar sobre política, você ouve falar, toda a gente fala política, você ouve. Não diz, ah, eu só quero política de direita. Então você tem que ir para o tópico política de direita. Ok, próximo. Exercício 4. Querem fazer? Se quer fazer um intervalo, é isso? Ok. 10 minutos até às 11h30, depois continuamos. O exercício 4.
É melhor ouvir aqui. Não, não,
Ok, malta, vamos passar ao próximo. E o próximo é o exercício 4, 5, provavelmente vai ficar para vocês fazerem em casa. E a ideia aqui é fazermos então um mapeamento final daquilo que fizemos no início da aula, que é a classe Doglib, lembram-se? Nós vamos tentar então criar a passagem de informação de um cão de um lado para o outro em Roche. Mas, obviamente, ainda ninguém em Roche lembrou de fazer uma classe cão, ainda não existe. Porque são pouco usados em robótica e por isso nós vamos ter que criar nós a nossa própria mensagem.
Ou seja, em ROS, há um monte de mensagens que já foram criadas. Eu há bocado mostrei-vos as ROS STD Messages. E vocês já tinham visto que eram muitas. ROS Sensor Messages. São imensas também, ok? Portanto, sensor messages vamos falar mais à frente. Vamos ter uma aula só de sensor de robótica. Mas temos aqui estas mensagens todas. E temos aqui nas standard também temos estas todas. Portanto, já há muitas mensagens que o ROS fez. E o processo original, quer dizer, a primeira coisa que vocês devem fazer quando querem comunicar entre dois processos é dizer assim: deixem-me procurar muito bem se já não existe uma coisa, uma mensagem que contenha a informação que eu quero. E aí vou usar uma mensagem que já está feita. Neste caso, o cão não existe e foi de propósito para não existir, que é para nós aprendermos a criar mensagens, ok? Pronto, então, nós vamos fazer no exercício 4, eu vou ter que criar um novo pacote. Ou não, deixa eu ver. Eu vou criar um novo pacote. Portanto, mais uma vez, agora aqui eu já não posso copiar por simplesmente a pasta, porque eu tenho que criar um pacote com o CAD King Create Packages. Ou seja, eu vou aqui à parte 8, Open in Terminal, e deste lado vou fazer CAD King Create Packages. Tenho que fazer FF primeiro, depois CAD King. Create Packages, e aqui, em vez de ser PSR Hello 8 exercício 3, é o exercício 4. Pronto. Pronto, já criei aqui o meu PSR Hello 8 exercício 4 aula. Dentro do Source, vou pôr este publicador e este subscritor, a adaptar posteriormente, portanto, só os copiei para lá, só para começar a trabalhar. Okay? Portanto, deixem-me só apagar tudo, write to call. E tenho aqui o meu publicador do exercício 4, o meu subscritor do exercício 4. Havemos de os mudar mais tarde, para já ainda não. Vamos ver se encontramos o nosso novo pacote de voz. Ou seja, eu vou sair daqui, vou fazer FF para entrar nas minhas cenas, vou fazer voz CD, PSR. Já agora, vocês não precisam de escrever o nome todo. Em Linux, vocês podem sempre usar a tecla Tab para ele vos ajudar. Então, ele agora está a mostrar tudo o que pode ser uma possibilidade a partir do momento em que eu escrevi PSR underscore. Aula, agora já tenho menos possibilidades. Aula 8, tenho menos possibilidades ainda. Exercício 4, já só tenho uma e consigo entrar. Okay? Portanto, o Tab também ajuda a filtrar as coisas. Portanto, o meu pacote ROS novo é encontrado sem problema nenhum, portanto eu vou só correr aqui o ROS Core, vou só separar isto, correr aqui o ROS Core, quer no terreno ROS Core, ainda já tenho um a correr, onde é que era? Estranho. Tenho um a correr, tenho que o encontrar, htop, htop, ROS Core, é um processo que está a correr, que ficou. Eu já o matei, portanto agora já devo conseguir fazer ROS Core. Já está. E o ROS Core fica lá ligado, deixa eu ficar. Não sei porque é que ele não morreu há bocado, mas não interessa. Então, lembrem-se, o que nós queremos agora é passar informação. Reparem que nós estávamos a mandar informação do publicador para o subscritor, mas essa informação era do tipo string. E este tipo string era uma mensagem que já existe, e que só contém um campo. Há bocado vimos, mas eu vou mostrar outra vez, um campo chamado data, que é do tipo string, mais nada. Okay? Só que agora nós vamos querer mandar uma mensagem especial, então vamos ter que criar uma mensagem especial. Como é que se faz isso? Tenho aqui o link para o tutorial de criação de mensagens voz. Este é um bocado tricky. Convém criar isto da forma muito metódica, não falhar nenhum passo. E depois, se está a bronca, é difícil encontrar as broncas. Então. A primeira coisa a fazer é criar a mensagem. Ora, o ROS tem uma coisa muito interessante que é nós podemos ter dois nós a comunicar, mas eles não têm que ser os dois Python. Um deles pode ser Python e o outro ser mais, ou Lisp, ou Java, ou muitas outras linguagens. Para conseguirmos falar de um nó para o outro, independentemente das linguagens que eles têm, tem que haver uma forma de escrevermos uma mensagem num formato que depois seja possível derivar para cada uma das linguagens que vamos usar. E isso são os ficheiros .msg. Okay? Portanto, nós vamos criar aqui, dentro do nosso novo pacote, uma pasta msg.
E dentro da pasta MSG vamos criar um ficheiro chamado dog.msg. Tipicamente as mensagens começam com letra grande, por isso eu também pus o dog com letra grande. Okay? E aqui a sintaxe é esta. Estou a ver aqui um exemplo. Ora, eu só tenho que escrever o nome das variáveis depois de escrever o tipo, ou seja, primeiro o tipo e depois o nome. Por exemplo, string first name. Nós temos um nome para o cão, não temos? Então vamos escrever string name, é o nome do cão. String color é a cor do cão. Int age é a idade do cão. E depois string abrir e fechar parênteses retos, quer dizer, uma lista de strings. Brothers. E isto era o que a nossa classe tinha. Não sei se vocês estão a lembrar da classe, acho que sim, do início da aula. Ok? Portanto, nós já definimos o ficheiro de mensagem. Agora precisamos fazer mais umas quantas coisas. E agora vou seguir. E preciso ver-vos o que está aqui. Olha, primeiro, vamos ao package XML e acrescentamos estas duas linhas. Copy. Vou ao meu package XML, que é este aqui. Portanto, eu vou apagar este exercício 2 e o exercício 3. Ou então, fui ao meu package XML e vou acrescentar estas linhas aqui no final. Build depend message generation, exec depend message runtime. Ok? Está feito. Depois, vamos ao simeclist.txt. Normalmente não temos que mexer porque não programamos em C, mas agora é no simeclist que nós configuramos o que ele tem que fazer para passar do ficheiro.msg para todos os ficheiros Python que são precisos para o Python conhecer aquela mensagem. E acrescentamos o message generation no sítio onde está o find package. Okay? O stdmessage já deve lá estar. Portanto, vamos ao nosso cmquiz. E temos aqui o nosso find package. Já lá está o stdmessage. Sabem porquê? Porque quando nós criamos, fizemos catkin, create package, e depois pusemos o gospy e o stdmessage como dependências primárias. E o que ele fez foi pôr isso já aqui. Por isso é que está aqui o gospy e o stdmessage. E nós acrescentamos o message generation. Era o que eu queria, não é? É. Já acrescentamos. Depois, blá, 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 blá. Vamos ao catkin package, catkin depends, e acrescentamos o message runtime. Agora vou procurar o sítio onde está o catkin package. Está aqui, reparem, catkin package. Depois tem aqui o depends que está comentado. Não sei porque é que o meu cmeclitz não está highlighted. Deixa-me procurar aqui uma extensão para o cmeclitz. Não é um massacre. Make lists. Não? Make lint, ok. Make format. Format files so they don't look like crap, ok. É mesmo isto que eu queria. Instalar. E agora já está bom? Deixa-me ouvir outra vez o fecheiro. Make lists. Não. Isto não é plain text, é um CMake. Também não. É porque. Ah, não tem a ver com o formato, ou o formato do Make Place é o XT. É por existência, bem. CMake. Tenta correr. Vamos dizer o TXT e ele pode recomendar uma biblioteca qualquer. Não Não é correr, isto é mais uma. Deixa-me tentar instalar outra extensão. CMake Language Support, será este então. Deixa-me apagar o outro e normalmente apago sempre os que não funcionaram, só que agora já não sei qual era, claramente. Ok, mas isto já está. Ah, enable, estava disabled. Graças, graças, estava disabled, deixa-me ver se agora vai. Então, volto a abrir o CMake Lists. Agora já está, pronto, já tenho syntax highlighting, estão a ver? Dá mais jeito assim. Então, e ele aqui já diz que é CMake, estão a ver aqui? Só queria apagar a outra coisa que eu já. Agora já não sei qual é. Mas adianta, depois faço. Ah? é uma dimensão. Depois, onde é que está? Ah, aqui. Está aqui um install, não é? É o quarto. É o quarto? Era este, não é? Boa, vai à vida. Não fez nada. Obrigado. Então. CMakeList novamente. E então nós íamos ao
à parte de tínhamos o tal catkin package. O depends agora é óbvio que está comentado porque até está grey. Nós temos, tiramos o comentário, dizia lá system lib, deixa lá estar o system lib, mas temos que acrescentar o message runtime. Ok? Mais. Vamos procurar o sítio onde diz add message files e acrescentando o nome da nossa mensagem. Então, find add message files. Está comentado, descomentamos. O message 1 e o message 2 não existem. Vamos trocar por, como é que se chama a nossa mensagem? Dog.message. Ok? Next. For Rose, I do it later, you need to uncomment this. Portanto, temos que descomentar o generate messages. Portanto, vou procurar aqui o generate messages. Na verdade, está aqui, já o encontrei. Tenho que descomentar. Ok? E se tudo correr bem, deixa ver. Se tudo correr bem, em princípio, já está a funcionar. Portanto, semi-eclipse implica compilar o pacote. Eu nunca vos falo de compilação porque estamos a usar tudo em Python e Python não é preciso compilar. Mas, se usássemos C ou quando criamos mensagens, é preciso compilar. Como é que se compila pacotes? É fácil. Vamos ao nosso Catkin Workspace. No meu caso, não sei onde estou, tenho que ir ao meu. Ok, começando do início, CD Workspaces para mim, barra Catkin Workspace. Underscore PSR 23, ok? Já cá estou. Para vocês é só CD Catkin Workspace. E depois Catkin Make. Com o FF primeiro, no meu caso. Ok? Portanto, o que estou aqui a compilar, eu estou a compilar muitos pacotes, eu já tenho aqui pacotes que nunca mais acabam. Mas isso é por causa de eu ter o meu sistema cheio de cenas. No vosso caso, vocês não têm o vosso sistema cheio de cenas, não precisam. Ora, estou aqui com um problema, exatamente no meu exercício. Parem aqui, no PSR Hello 8, exercício 4, eu estou a ter um problema que é o meu dog message depende de. Mas esqueceste de pôr o generate message dependencies. Esqueci-me. Gravou? Boa pergunta. Generate message dependencies está aqui. Esse erro? Sim. Pois. Cannot locate int. Ah, é o int. Estão a ver este int? Não existe. Tudo o que eu escrevo aqui na minha mensagem, os tipos têm que ser conhecidos. E são conhecidos de onde? Do Standard Messages. Então, se eu for aqui ao Standard Messages, ROS, STD, MSS, o string existe. E por isso é que não houve stress nenhum. Mas o int não existe. Tem que ser o int 16 ou o int 32. Ponham lá. Quantos bits é que querem para o inteiro? Neste caso, vamos dizer que a pessoa nunca pode ter mais do que 255 anos e, portanto, isto pode ter um int 8, quer dizer, um unsigned integer 8 bits. Vai de 0 a 255. Se fossem tartarugas e não cães, se calhar tínhamos que nos preocupar. Com cães, acho que não. Então, voltar a tentar compilar com o catkin main. Compilou. O que ele fez, reparem aqui, aparece esta parte aqui, a magenta, ele está a gerar as mensagens. O que é gerar mensagens? É pegar no ficheiro.msg e gerar ficheiros.py que contém a definição das mensagens em Python e ficheiros.cpp, na verdade, .h, que contém as definições das mensagens em C e nas outras linguagens todas que ele suporta. E dizem vocês, e quando é que vão esses ficheiros? Não interessa muito saber, mas eu posso-vos mostrar para onde é que eles vão. Assim, desta forma. Ora, aqui, se vocês forem ao Devel, vocês podem ir ao lib, ao Python 3, ao dist packages, ao PSR não sei o que, aula não sei o que mais, que é este. E depois tem aqui mensagens, estão a ver? E tem aqui um underscore doc.py, vamos olhar para ele. Vim, underscore doc.py. Pronto. É uma classe que, ao fim e ao cabo, foi construída automaticamente a partir daquele fecheiro de mensagem. O que é que ela tem? Não me perguntam. É um bocado hardcore, ok? São fecheiros gerados automaticamente.
Mas o que interessa é que nós, do lado do nosso Python, conseguimos usar esses ficheiros. Antes disso, vamos saber se os ficheiros realmente são conhecidos em voz. Eu posso fazer assim: voz msg, lista-me todas as mensagens de voz, com o FR primeiro, obviamente, voz message list, lista-me todas as mensagens de voz que conheces. Epá, no meu sistema são muitas, porque eu tenho muitas, vocês também já devem ter muitas, porque por defeito ele já tem imensas. Mas eu posso fazer pipe-grep doc. Olha, estão ali os meus docs, ok? Na verdade, eu já faço isto há uns anos, estas aulas, e portanto já tenho docs desde 2022 até agora. O que me interessa é que. Ah, é que está aqui este doc que é exatamente o deste ano. Okay? Pronto, dito isto, o ROS já conhece aquela mensagem doc, quer dizer que eu já devo poder usar nos meus nós ROS. Vou ao meu publicador, que é onde eu quero construir então uma classe doc. E, primeira coisa, vou criar uma instância do tipo doc. Na verdade, não é bem uma instância. Lembram-se do que nós fazíamos no nosso client? Eu vou voltar aqui ao exercício 2 e vou pôr o nosso client aqui à direita. Então, no nosso client, nós criávamos aqui um dog que era uma instância da classe dog. Ora, neste momento, nós temos é que importar. Acho que é. Reparem aqui, from stdmessage.message import string. From, como é que se chama no pacote? Esqueci-me, bloqueio mental. Chama-se PSR aula 8 exercício 4, PSR aula 8 exercício 4 aula, para mim, ponto msg, import, como é que se chama a minha classe? Doc. Okay? Então quer dizer que o dog agora, antes, quando eu escrevia dog, era aquele dog que estava no outro ficheiro XPTO, neste doglib, era uma instância desta classe. Agora quer dizer que é uma instância da mensagem dog. Okay? O que me permite. Eu vou construir aqui um dog, ou seja, na minha mensagem para enviar, eu quero enviar um dog. Dog. Abre e fecha parênteses. E isto é uma mensagem do tipo dog. Quer dizer que se é uma mensagem do tipo dog, quer dizer que tem um campo name. Eu posso preencher message to send ponto name igual a era no nome, não era? E também há de ter um color que era preta, já me lembro. Black, e tinha 7 anos, achava você. Que vergonha não saber o nome do seu cão. Eu já sei, já sei. Aí agora já sabem quanto eu tenho. É não. 9. Ok? Estamos a preencher. Ah, e os brothers? Podemos pôr aqui também os brothers. Message to send. Ora, os brothers, nós sabemos que é uma string. Portanto, podemos fazer uma string, não, uma lista, desculpem. Portanto, podemos fazer o append à lista. O primeiro era o Bobby. E o segundo era o Lassie. Ok? Ao fim e ao cabo, aqui estamos a construir. Construct. The message to send. E reparem na facilidade disto. Eu só escrevi um ficheiro que me dá para usar em Python e em C++ e no que eu quiser. Esta é a minha mensagem a enviar. Qual é a diferença em relação àquilo que nós tínhamos no nosso, na nossa classe que escrevemos? Na doglib. A diferença são estes métodos. Eu só tenho as propriedades name, color, age e brothers. Mas não tenho as funções. O que nem pôs lá o underscore str. Portanto, ele também não conseguimos enviar na altura as coisas. Pronto, temos a nossa classe dog. Agora, quando configuramos o nosso publicador, vamos dizer que vamos enviar coisas do tipo doc. E quando publicamos a mensagem para enviar, já mandamos uma mensagem do tipo doc. Está feito. Do lado do publicador. Do lado do subscritor, vamos subscrever uma mensagem do tipo doc. O tópico pode continuar a ser o chatter, se bem que chatter é mais para conversa de blá blá blá.
Portanto, eu vou falar aqui, vou dizer que aqui o K9 Start é o nosso tópico de conversação. Vou pôr aqui também este aqui a falar por defeito no K9 Start. Onde é que está? Tópico, está aqui. Diga. O tipo do parser. Essa não percebi, Miguel. Diga-me outra vez. Para mim, é 17, mudamos o type do parser para o subscribe. Fiz mal, não era aqui que eu queria mudar. Aqui continua a ser. Era aqui. Quando eu subscrevo, é que tenho que mudar para baixo aqui. Ou seja, o nome do tópico é sempre uma string, que descreve o nome do tópico, mas as mensagens que vêm é que agora são do tipo log e não do tipo string. Ok? E deste lado eu recebo então coisas que são dogs, mensagens do tipo dog, no tópico K9 Stub, e a minha callback agora vai receber uma mensagem recebida que já não tem um campo data. Há de ter um campo receive, então vou pôr aqui, print, receive dog message with name mais, é mais. Message received. Ok, message received. Ponto name, tem um campo name, mais caller, mais message received. Ponto caller. Ainda me falta fazer os outros, portanto isso vai demorar. Age, mais str, porque agora é um inteiro, tenho que converter. Message received. Ponto age. Mais brothers. Dois pontos, ou brothers assim. Mais str, porque é uma lista que tem que converter. Message received. Ponto brothers. Ok? Se tudo correr bem. Isto já vai estar tudo a funcionar. Ou seja, vamos correr. Acho que estou no sítio errado. Não estou no PWD. Estou no. Pois, voz CD. PSR. Aula 8. Exercício 4. Aula. Já cá estou. Deste lado a mesma coisa. Voz CD. PSR. Aula 8. Exercício 4. Aula. Já cá estou também. Então, correr o publicador. Já agora, vamos lançar o outra vez. Correr o publicador. Ponto barra publisher. CD source, falta de entrar para dentro do source, ponto barra publisher, com um clear antes. Ok, estou a publicar coisas do Doggo. E deste lado, CD source também me faltava entrar para dentro do source, ponto barra subscriber, com um clear. Ora, o nome do Doggo não está definido. Esqueci-me de fazer este import que fiz aqui do lado do publicador, do lado do subscritor. Ok? Que é para ele saber o que é que quer dizer este dog quando eu escrevo aqui dog. Pronto, já estamos a receber. Ok? Pronto, já está tudo a funcionar. Conseguimos enviar de um lado para o outro as mensagens. Por acaso não vou fazer aqui, mas podia fazer agora, por exemplo, um subscritor em C++. Só para receber. Aliás, pronto, é que 2 minutos já não tenho tempo. Mas podia fazer um subscritor em C++. Que recebia exatamente o dog. Isto para dizer o quê? Esta foi a aula do ROS, introdução às comunicações. Depois vamos falar do ROS, muitas outras vertentes, mas em termos de comunicações, o ROS faz exatamente aquilo que é preciso, não é à toa que tem tanto sucesso no mundo da robótica. Resolve os problemas de comunicação entre processos de forma simples, porque alguém que esteja a programar robôs não quer, não é teórico das comunicações, não quer perder tempo nem esforço mental com isso. Quer é focar-se em resolver o problema robótico. E por isso as comunicações em ROS estão muito facilitadas. O ritmo agora aumenta imenso. Para a semana, deixem-me fazer aqui PSR Solutions. Mais uma vez vos peço para prepararem as coisas. Nós vamos falar de várias coisas em ROS, nomeadamente como é que podemos remapear nomes, parâmetros, parâmetros privados, fecheiros de parâmetros, um monte de coisas. Acho que é interessante fazerem estes exercícios. Tentem fazê-los em casa e eu depois vou fazê-los na aula.
Mas não quer dizer que vocês não ganhem mais se os tentarem fazer em casa, nem que não consigam. Fazê-los em casa ajuda. Ok? Não percebi? Diga? Tente fazer todos, ou passo. Ah, só tive que não fazer até ao 4. Talvez já fez alguma coisa. Mas, pelo menos, o que eu quero dizer é que se eu tiver para aqui do género, ah, não vai fazer e vai, chega aqui e não percebe nada. Ok? Pronto, malta. Boa semana. Diga. Ah, sim. Partilhe lá. Quer não estar o câmbio, o Zoom? Estava só por aí. Foi o... Vou já pôr aqui este código na net. Portanto, Já está online, ok. Então, já está a partilhar? Sim. Então, qual foi o expresso aqui? Diga-me logo, só. Então, foi só para iniciar o... Não é notes, é notes. Ah, é notes, é... Pois, notes faz-me lembrar cenas más. Quando era para finalizar, já não tenho dinheiro aqui no caso. Já não se lembra como é que fazia? Então, agora tem que seguir o procedimento depois do ponto. Sim, não. Sim, em princípio. Quer dizer, tudo não. Todo do sim. Sim, exato. Então, mas lança o Voscor. Mas eu agora tenho que estar para poder fazer como estava feito. Voscor not found? Então, você está com o... Não, não, não é isso. Você está com o voz instalado aqui? Sim, supostamente. Não, eu cheguei até aqui. Por isso, eu até me... Escreva voz caneta. Porque já mostrei. Escreva voz caneta. Janete? Não, no terminal. Voz caneta. Voz CD, escreva voz CD, entra. Voz CD, entra. Então, o voz não está instalado. Não sei se fez aquela parte da aula onde nós fizemos aqueles dois stores no ponto baixo de 5. Eu acho que não tenho certeza. Será? Vai lá ver no ponto baixo de 5. Ah, ir ali uma pasta? Não, fechei. Fechei o ponto baixo de 5. Sim, ir ao sítio onde caiu. Ver o conteúdo fechei. Digamos, já é dito, ponto baixo de 5. Ponto baixo. Você não viu eu falar com eles nessa parte? Eu estava distraído nessa parte. Não, é que não foi. Eu só estou a tentar. Então é ponto baixo, FC. Baixo, exatamente. Isso, boa. Então vamos ver o final do fio que chega. Obrigado.
Não tem aqui o estoque. Sim, mas quando ele está quando eu tinha feito o curso de tutorial em que eu tinha escrito mesmo só aqui, foi só como só. E eu estava sim, claro. Então, mas você não mas eu explico este. Então, mas nós temos aqui os colegas, ao fim e ao cabo, para dizer que esse. Se você quer fazer isto, não pode fazer, mas depois, quando quer fazer isto, não pode esquecer de voltar a fazer. Foi o que aconteceu. Sim, até. E como você vai esquecer de certeza, nem está aqui os sorte já. Está a perceber? Sim, mas como está a ser o tutorial, não sabia, nem sei se o tutorial estava a ser todo o tutorial. Não, mas teve na aula, não tive Sim, aquele mas mal. eu não sei estar a ouvir o professor, estou a E não está a tentar perguntar bem, fazer já. naturalmente. Mas está a sair o sorte, é isso que está a falhar. Não sei. Lembra-se o que é que eu digo a tópico? Force barra OTT barra voz barra noético barra setup.bar. E o outro é source barra catkin. Não, perdão, é til, tenta ser no bom, til, tal til. Barra, catkin, a minha corda do WordPress, barra Videl, Videl, barra setup.bar. Ok, se grava. E agora, salta fora deste, já não precisa deste GED, agora tem que ou lançar um novo terminal, ou. Ok, lançou um novo, está bem. Então agora, escreva a vossa ideia. Pronto, então agora escreva a vossa ideia. Ok, agora Ctrl Shift O. Pronto, e agora no de baixo, agora tem que ir ao tutorial. Pronto, e agora supostamente era só chegar aqui ao. Tem ali, tem que fazer esse só run. É um bocado. Já funciona? Está feito, mano. Era isso o seu problema. Pronto, olha. Está resolvido. Porque ele estava a se queixar que não tinha o voz. Mas se calhar era isso. Ele mandou setup, porque eu tinha feito setup. No outro terminal e depois já se fez. Só que se calhar podia ter feito só primeiro o setup inicial, depois já precisava do. Pronto. Isso é preciso fazer dois setups, né? Na verdade, para este aqui não é preciso o segundo setup. O segundo setup é só para os pacotes que estão no seu Catkin Workspace. Este está no defeito do voz, não precisava do segundo setup. É aquilo, hein? Então, para que é que nós pomos isto no ponto baixo? Porque nos vamos esquecer. Vocês esquecem. Como é óbvio. Mais tarde ou mais cedo, a vez esquece. Esquece-se do exercício. Sendo sincero, eu estou a seguir um tutorial e estou a tentar perceber o máximo possível. Porque às vezes eu não sei.